Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende. Lata Velha Brasa e Bi. Comida boa, bebidas geladas e drinks deliciosos. Temos as melhores opções em sanduíches, sucos, refrigerantes, cervejas e sobremesas. Lata Velha Brasa e Bi, o melhor sanduíche com um hambúrguer mais saboroso da capital. Atendemos também no sistema de delivery e agora em novo endereço com mais espaço para melhor te atender. Lata Velha Brasa e Bi, quadra 104 Sul, USE 11, aberto de quarta a segunda-feira, das 6 da tarde a 1 hora da manhã. Fone 992-63-1852. Super Casa de Carnes Globo, grande variedade. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Mercado Padaria, verduras, frutaria, a melhor casa de carnes da cidade. A nossa família é sua família, com um atendimento personalizado. Gelo, refrigerantes, bebidas variadas, carvão e churrasqueira e carnes temperadas. Na 208 Sul, salgados e variedades. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Vai lá, pessoal, no Compadre Gonçalves, na 208 Sul. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Alô, você que se liga no futebol, bem-vindo ao Campeonato Estadual 2024. Campeonato Estadual da Primeira Divisão, aqui a bola vai rolar no estádio Nilton Santos. É daqui a pouco Batalhão e Tocantinópolis, o campeão da segunda divisão do ano passado, a equipe do Batalhão, enfrentando o Tocantinópolis, o atual tricampeão estadual da Primeira Divisão. Vamos juntos, a partir de agora, futebol, Campeonato Estadual. Juntos aqui direto do estádio Nilton Santos, na capital tocantinense, uma tarde de sábado, 27 de janeiro de 2024.
Uma tarde com muita chuva, né, na capital tocantinense. Chuva já veio, já foi embora, voltou, foi embora de novo. Nesse momento chove, mas chove um pouco menos do que foi um pouco mais cedo, né, no início da tarde deste sábado. Então aqui, primeira rodada, o jogo que nós vamos acompanhar, que nós vamos transmitir para você a partir de agora no YouTube, no canal do Esporte Mais TV. Juntos também no canal da Unitins FM, através do Facebook. É o futebol, é o campeonato estadual da primeira divisão. 8 equipes em busca do título. Aqui, Batalhão e Tocantinópolis. É o primeiro jogo, é a primeira partida que nós vamos acompanhar, a nossa primeira transmissão, então, da temporada 2024. As equipes no gramado, fazendo aquele trabalho de aquecimento. Aí você vai vendo o detalhe aí, os jogadores do Tocantinópolis, um time remodelado, né, para a temporada 24. Algumas figuras novas, alguns remanescentes. Alguns jogadores que participaram do tricampeonato, né? Estarão em campo hoje, daqui a pouquinho. E do outro lado, a equipe do Batalhão, de uniforme azul, aí à nossa direita, à direita do seu vídeo, também batendo bola. Você vai vendo aí no detalhe o time do Batalhão, que também fez várias contratações para essa temporada, para a primeira divisão, em relação àquele time, né, que ganhou o campeonato estadual da segunda divisão na temporada do ano passado. Na nossa transmissão de hoje, vamos contar com as imagens do Carlos Coelho, do Deusimar Bispo, a participação aqui conosco nos comentários do Edmar Rodrigues, reportagens do Ademar Costa, com o Orlando Tavares na direção de imagens. Vamos juntos então, no YouTube e também no Facebook, Campeonato Estadual de Futebol, temporada 24, as equipes iniciando aí a disputa por vagas nas competições nacionais na temporada do ano que vem, Copa do Brasil, Copa Verde e também o Campeonato Brasileiro da Série D. Torcida vai chegando, o torcedor vai chegando aqui ao estádio Nilton Santos para ver daqui a pouquinho, para acompanhar, para curtir o duelo entre Batalhão e Tocantinópolis. Meu amigo Edmar Rodrigues, tudo bem, Edmar? Tocantinópolis reformulado, Edmar, Batalhão também, em relação àquele time que disputou a segunda divisão e que foi campeão ano passado, conseguiu acesso, mas a expectativa de duas boas equipes que podem ser protagonistas outra vez no campeonato. O Tocantinópolis, que vem de uma sequência de 3 títulos, e o Batalhão, atual campeão da segunda divisão, pela primeira vez vai disputar a primeira divisão. Boa tarde, Edmar. Muito boa tarde, Gilmar. Boa tarde, amigos ligados no Esporte Mais. Olha, vai ser um grande jogo. Acreditamos que o Tocantinópolis, um time que começou a fazer os seus trabalhos primeiro, um time já entrosado, manteve uma base, manteve o seu treinador. E o Batalhão é uma equipe, né, que também se remodelou, né, aquela equipe que ganhou aí a segunda divisão com alguns reforços. Tem um jogador que é referência, como o Maicon Leite, né, e alguns jogadores que estavam na base, jogadores que a gente conhece, como são os zagueiros, João Bernardo, João Vitor, né, essa galera aí que foi formada aqui no Nilton Santos, conhece bem esse estádio. E se a chuva não apertar, se o estádio, o gramado do Nilton Santos der condições, teremos uma boa partida nessa tarde, é o que a gente espera. Do jeito que tá legal, né, Edmar? A gente vê algumas poças ali, mas pouca coisa, né? É a vantagem do estádio bem cuidado, né? O gramado do Nilton Santos, apesar de ter muitos jogos, né, durante todo o ano, mas é um estádio com boas condições para a prática do futebol. Esperamos que, se a chuva se mantiver desse jeito, com certeza teremos um bom jogo, porque as postas são em alguns lugares e dá para fazer uma boa partida, até porque as duas equipes são muito técnicas. Bacana, bacana então. Obrigado, Edmar Rodrigues, conosco aqui na transmissão no YouTube do Esporte Mais TV. Vamos juntos também no Facebook da Rádio Unitins FM. E daqui a pouquinho o Ademar vai trazer o primeiro destaque dele ali do gramado, né, do estádio Nilton Santos. Quando a chuva aperta aqui no Nilton Santos, ela volta a chover um pouco mais forte. Você vai vendo aí o trio de arbitragem já no gramado aqui do estádio Nilton Santos. Vamos escalar as equipes então. Já a gente traz a participação aqui do Ademar Costa, a primeira participação dele, para contar um pouco aí de Batalhão e de Tocantinópolis. Começando com o time da casa, a equipe do Batalhão Futebol Clube, para começar o jogo, para começar o campeonato estadual de 2024. Tem Léo pro gol número 1, 2 Nicolas, número 3 é o João Bernardo, 4 João Leite, dupla formada, né, no time do Palmas. Bombado tem a número 20, no meio campo 5 para Codó, 8 Isaquiel, número 7 Cristiano, o Maicon Leite vai com a 10, um pouco mais avançado, 9 para Robério, número 11 Maradona, o técnico é o Wilson Marcena,
que foi mantido, né, do título do ano passado da segunda para a primeira divisão de 2024. Por falar em técnico mantido, Jairo Nascimento vai para a quarta temporada dirigindo a equipe do Tocantinópolis, que começa o jogo com Anderson Luiz no gol número 12, 2 para Sanderson, 3 Lucão, número 4 Robinho, meia dúzia Rômulo Carioca. No meio-campo, 5 para Bidélia, prata da casa. Número 8, Gustavo Gomes, os dois volantes. 7 para Lucas Campos, 10, Gabriel Caju. Fechando o quadrado de meio-campo, é o cara da armação. Na frente, o Anderson tem a número 9. 11 para Everson Bilal, artilheiro do campeonato estadual do ano passado, ao lado do Tony Love, da equipe do Capital, que marcou, cada um marcou 5 gols na temporada passada. Equipe de arbitragem aqui no Newton Santos, árbitro principal que você vai vendo aí enfrentando a chuva, dando uma corrigida ali na situação das redes, né? Alisson Sidney Furtado apita, Fernando Gomes, o primeiro assistente, e Alveni Nunes vai como a segunda assistente aí pro jogo, olha ela aí no detalhe também. Quase tudo pronto aqui no estádio Newton Santos, já já bola rolando. Vamos ao contato com o Ademar Costa, primeira participação dele. Traz novidades do batalhão, novidades do Tocantinópolis também. Alô, Ademar, muito boa tarde. Boa tarde, Gilmar. Boa tarde, amigos que estão curtindo aí a mais uma transmissão da equipe Esporte Mais, começando aí o Campeonato Tocantinense de 2024. Grande expectativa, 8 equipes mais uma vez participando deste importante campeonato. Campeonato que traz aí o direito de 2 equipes, campeã e vice estadual, indo, portanto, para as competições nacionais no próximo ano, Copa Verde, Copa do Brasil e brasileiro da Série D. Bom, abrindo esta temporada, esta partida aqui no estádio Newton Santos, com as equipes do batalhão campeão da segunda divisão, né? Começou com um time pensando em participar da segunda divisão, resolveu no meio da competição, sentiu que dava para chegar, conseguiu então ser campeão da segunda divisão, subindo aí para a primeira e faz a sua estreia agora na primeira divisão. Já começamos parabenizando realmente o pessoal do batalhão, porque faz um senhor trabalho de revelação, tem revelado muitos jogadores e que agora pela primeira vez vai participar de uma primeira divisão no profissional e está prometendo que vai pelo menos brigar para chegar entre os 4 primeiros, para quem sabe brigar até pelo título de 2024. A equipe do Tocantinópolis vem, segundo o seu treinador, o Jairo Nascimento, com a equipe superior à do ano passado, porque ele teve um tempo maior de fazer essa reforma com relação ao ano anterior. Porque todo mundo viu que o time do Tocantinópolis havia feito um campeonato anterior de 2022, muito bom, participou das competições nacionais, conseguiu passar para a segunda fase, terceira fase, e agora, enquanto foi o ano passado, não teve o mesmo sucesso. Este ano, vendo os erros que aconteceram no ano passado, o Tocantinópolis começou a treinar mais cedo, teve tempo, seu treinador, de buscar jogadores à altura para fazer um grande campeonato, tanto regional, aqui o nosso estadual, quanto Copa Verde e Copa do Brasil, além do brasileiro da Série D. Então vem o Tocantinópolis para fazer essa estreia diante do batalhão. E nós acreditamos que são 2 grandes forças. Agora é claro que pelo trabalho feito, por ter começado mais cedo, por já ter uma estrutura, quem sabe mais acostumado, mais tarimbado, o Tocantinópolis é claro que sai na frente em termos no papel. Agora é preciso ver se dentro de campo ele então vai ter o mesmo sucesso e conseguir repetir os 3 anos anteriores, já que ganhou 3 campeonatos estaduais seguidos. Gilmar Santos. Quase tudo pronto aqui no estádio Newton Santos. Você vai vendo aí o time de arbitragem em campo. Lembrando que o quarto árbitro para o jogo daqui do Newton Santos é o Richard Greco. Até o nome diferente, né, Edmar? Eu não conseguia ler, né? Mas você me passou aqui a tradução. Agora dá para ler o nome do quarto árbitro. É grandalhão, né? Vamos ver se ele impõe respeito hoje ali à beira do gramado.
Muito jovem, muito gente boa também, viu, Edmar? Cara, muito educado também. Como é Alisson Furtado, Alvani, Fernando, rapaziada da arbitragem de uma maneira geral, né? Os rapazes e as moças, né, da arbitragem tocantinense. O time do Tocantinópolis voltou pro vestiário, a equipe do batalhão também voltou pro vestiário, aqui do estádio Nilton Santos. E antes de a bola rolar aqui, Edmar, queria só fazer aqui fazer um apanhado aqui dos dois times. É o seguinte, olha só, o time do batalhão, ano passado, na segunda divisão, o goleiro titular era o João Moreno, que agora é reserva, e o Léo vai pro gol, né? O Nicolas entra como lateral direita, novidade também, lembrando que esse Nicolas aqui é o Nicolas Guerra, filho do Evandro Luiz Guerra, o Gauchinho lá das Armas, né? João Bernardo e João Leite chegam, o João Bernardo estava no futebol de São Paulo e o João Leite estava no futebol goiano. O ano passado disputou o campeonato da terceira divisão pela equipe do Itaberaí. O Bombado permanece, né, daquela equipe da segunda divisão. O Codó é novidade, o Isaquiel também é novidade, o Cristiano da mesma forma. O Maicon Leite, sem dúvida, a principal contratação da equipe do batalhão, também aparece aí como novidade, né? O Maicon Leite é aquele mesmo, do Palmeiras, do Santos, né? Esse cara jogou com o Neymar, jogou com o Paulo Henrique Ganso, entre outros. O Robério é novidade e o Maradona também. Ou seja, o batalhão que terminou a segunda divisão do ano passado, apenas o Bombado, né, lateral, pela esquerda daquele time que foi campeão diante da equipe do Araguaína, no jogo que foi disputado aqui no estádio Nilton Santos, no dia 9 de dezembro, quando o batalhão venceu por 2-0 com dois gols do Tony Love, com 10 minutos já estava 2-0, já resolveu a parada. É verdade, desses jogadores aí que atuaram, né, o Bombado era o jogador, mas tem três jogadores que conhecem o futebol tocantinense, que são o João, né, o Bernardo e o Leite, e também o Nicolas, né, que já atuou aqui no nosso futebol. Né? Então, assim, a gente espera que essa reforma da equipe do batalhão seja para melhorar a qualidade, né? E também mesclar com aqueles jogadores que vinham jogando, né? Garotos, a maioria jovens, jogadores formados em categorias de base daqui do futebol tocantinense, e com o Maicon Leite, né? Que eu digo que é a atração do jogo de hoje, até porque ele tem muita qualidade e idade, né? Para fazer com que esses meninos possam ter tranquilidade para essa estreia frente de um grande time. Podemos dizer, Edmar, que mesmo com 35 anos, né? Um jogador que sofreu muito com lesões, com problemas de contusões, Maicon Leite é uma das principais contratações desse campeonato? É uma referência para o nosso campeonato, né? Maicon Leite, né? O cara que foi campeão de Libertadores, por incrível que pareça, né? Ele não decolou na carreira depois de uma certa idade, né? Meia idade ainda, que era um jogador que poderia ter crescido mais como um grande jogador, mas teve lesões que o tirou dos campos de futebol, mas ele tá aí, um cara, como o Wilson Mar falou, é um jogador humilde, além de ser um grande atleta, é um grande cidadão, e eu creio que ele vai ajudar muito essa garotada da equipe do batalhão. Ok, em campo então, o time do batalhão, a equipe do Tocantinópolis também, o batalhão de azul, bonito uniforme, né, da equipe do batalhão, o Tocantinópolis de camisas brancas, também belo uniforme do Tocantinópolis. O Ademar Costa está acompanhando lá a resenha do Wilson Mar e do Jairo Nascimento. Diga, Ademar. Deixa eu ver a resenha dos dois treinadores aqui, cumprimentando. Vou ficar aqui pro lado da TV. O Jairo Nascimento, o Wilson Mar. Agora é esperar a bola rolar. O que, é que pode acontecer, né, Jairo? O cenário hoje é diferente, né? Que eu falei pro Wilson Mar aqui, campo pesado, né? Mas é a abertura da competição, então tem uma boa expectativa. Parabéns ele pelo trabalho, né? Acesso que conseguiu. E que tem também uma boa competição. E a gente vai brigar agora pelos nossos objetivos, né? Ok, boa sorte. Valeu, obrigado. E aí, o que pode se esperar, Wilson Mar? Como o Jair falou, o campo está pesado, muita água. Mas o que vale muito, bastante para a gente aqui, é esse respeito que tem entre os profissionais que trabalham, né? E acho que isso hoje está pouco no futebol, mas o que pesa para a gente é o respeito e o carinho que tem um pelo outro aqui. Mas dentro de campo é adversário aqui, forçando parceiros. Faz diferença estrear logo contra o campeão? Ah, faz diferença, né? Trabalho bem feito, né? Então é sempre trabalhado, é preocupado em fazer o trabalho que tem que fazer, mas vamos fazer o nosso melhor hoje também. Okay, boa sorte, professor. Boa sorte. Valeu. Tá aí o Ademar ouvindo então os dois treinadores, ouviu o Somar Senna de um lado, mantido, né, como técnico da equipe do batalhão, ele foi campeão da segunda divisão no ano passado. E do outro lado, o Jairo Nascimento, tricampeão, Jairo que busca aí mais um feito inédito, né, de conquistar um quarto campeonato seguido como treinador de futebol no estado do Tocantins. A bola vai rolar então já, Tocantinópolis em campo, a equipe do batalhão também, você vai vendo aí no detalhe, a equipe de arbitragem ali naquela última corrente pra frente também, pessoal da arbitragem também com o campo encharcado assim, tem a preocupação deles, né, Edmar, a rapaziada da arbitragem, né?
É verdade, né? Apesar de também fazer aquele aquecimento como faz os jogadores, né? Mas é um campo pesado, pode dar estiramento, pode causar alguma lesão. E a gente sabe que eles têm que ter todo cuidado, né? Todo aquele condicionamento que foi feito aí antes da partida, né? Não pode demorar muito também, porque esfria e de repente pode causar uma lesão na arbitragem, como acontece nos jogadores, em qualquer um que está participando da partida. Bacana, bacana. Então, a equipe do batalhão vai se posicionando à nossa direita, a equipe do Tocantinópolis consequentemente à nossa esquerda, quase tudo pronto aqui para a bola rolar para o início do jogo, para o começo da partida entre Batalhão e Tocantinópolis, abertura do Campeonato Estadual de 2024. O árbitro do jogo, Alisson Furtado, vai tomando ali as últimas providências. Jogadores vão para aquele último grito de guerra ali, já são 4 da tarde, 6 minutos. Já temos aí um pequeno atraso, né, em relação àquele horário que estava previsto. Estava marcado o jogo aqui no estádio Newton Santos, jogo marcado para 4 da tarde, mas vai começar um pouquinho depois das 4, né, Edmar Rodrigues? Queria saber o que estão aguardando, né? Os dois caminham ali, o quarto árbitro, o Alisson Furtado também veio ali. Me parece que agora a bola vai rolar, mas está faltando alguma coisa. Eu acho que estou esperando fazer aquela limpeza que tem ali a beira do gramado, principalmente com alguns profissionais da imprensa. Agora eu vi o árbitro, o quarto árbitro, pedindo, né, para o pessoal se retirar daquele lado ali dos bancos, né? Daqui a pouquinho, com certeza, a bola vai rolar tudo prontinho. E lá o quarto árbitro está preocupado com o tempo. Os dois olham para o cronômetro, aguardando alguma coisa. Saída para a equipe do batalhão, a bola vai rolar aqui então, vamos para o começo do jogo. Autoriza o árbitro, a bola está rolando para o Campeonato Tocantinense 2024. Vamos aqui para Batalhão e Tocantinópolis, 8 equipes correndo atrás da bola, correndo atrás do título de campeão estadual das competições, das vagas, né, nas competições nacionais na temporada do ano que vem. Já tem a primeira falta do jogo ali com 12, 13 segundos aí, já a primeira falta do jogo marcada ali pelo árbitro Alisson Furtado. Aí já sai jogando lá o time do batalhão. Aí a bola tocada pelo João Bernardo, ele deixa a bola para o João Leite. Dois jogadores, como eu falei na escalação, formados, né, pela equipe do Palmas, formados aí nas categorias de base da equipe do Palmas, já jogaram muito com a camisa azul do Palmas. Tem dificuldade para jogar com essa camisa azul do batalhão ainda. Aliás, é até parecida a camisa, né, Edmar? É uma camisa, né, muito bonita, muito parecida com a camisa do Palmas. Eu acredito que o João Bernardo vai se sentir bem vestindo esse manto. João Bernardo e João Leite, né, a dupla de zagueiros aí da equipe do batalhão para esse início de campeonato. Aí subiu lá, tentou tirar a equipe do batalhão, leva vantagem. Ela sobra, fica ali para o time do Tocantinópolis que está jogando. Então a bola passa ali pelo lateral, que é o Sanderson. Vem bola na direita, vem para o Everson. Primeira arrancada dele. Sanderson esqueceu a bola. Foi prejudicado ali pela situação do gramado também. A bola ficou um pouco presa. E aí ela vai ficando lá então para o Maicon Leite. Ele faz o passe no meio. Bola devolvida para ele, ficou na poça d'água. Ganhou Maicon Leite. Levou, arrancou pelo lado esquerdo, invadiu a área. Sai, chega bem o zagueiro. Bem o zagueirão para tirar lá para o time do Tocantinópolis. Aí volta a bola, volta pro batalhão. Tentativa do passe ali era do Codó, errou, exagerou um pouco na força e a bola acabou saindo, indo embora, indo pra linha lateral. Poste de bola pra equipe do Tocantinópolis bater. São os primeiros movimentos de jogo aqui no estádio Newton Santos. Placar é 0-0. Estamos juntos no YouTube, no canal do Esporte Mais TV, juntos também no Facebook da Rádio Unitins FM. Aí a bola tocada chega lá na esquerda. Trabalha então o time do Tocantinópolis. Chega, tenta chegar ali com perigo. Bola na entrada da área. Caiu lá, o árbitro vai dar a falta. Marca a falta o Alisson. Ele observou a lei da vantagem. Como a bola não chegou no Everson, foi derrubado lá o Lucas Campos. Olha de novo aí a jogada. Como por baixo chegou lá o camisa 8, Isaquiel. Cometeu a falta o Alisson. Com um pouco de atraso, né? Porque ele observou a lei da vantagem. Como ela não se concretizou, ela não chegou no Everson e a falta está marcada. Falta boa ali na entrada da área. E com esse campo escorregadio, né, da maneira que está, a chuva continua caindo. Pode ser ali uma boa oportunidade para o time verde, hoje jogando de branco, de camisas brancas, o time do Tocantinópolis. Está preparado lá o Rômulo Carioca, o Gabriel Caju também está na bola. Os dois lá se preparando para fazer, quem vai fazer a batida.
Olha aí no detalhe. Camisa meia dúzia aí, que é o Rômulo Carioca. E ao lado dele, o Gabriel Caju. Gabriel Caju, que é um dos remanescentes, né, da temporada passada, com a camisa do Tocantinópolis na campanha do tricampeonato. Barreira formada, são cinco jogadores. Vai bater, quem bate? Caju ou Rômulo? Rômulo pra bola, bateu rasteiro, pegou o goleiro, largou, defendeu de novo, Léo. É, chegava com perigo lá o Everson. Veja de novo aí que ele bateu rasteiro, a bola passou pela barreira. O goleiro Léo espalmou depois para defender, defesa em dois tempos, para sair jogando lá pro time do Batalhão. Aí já sai jogando errado. Já erra o passe. Bola chega pro Everson, invadiu a área, bateu pro gol. Gol! Everson! Pro Tocantinópolis. Bola na rede. Pelo meio, ele entrou, tirou do goleiro, bateu no canto esquerdo, correu para comemorar, correu para o abraço. Olha ele aí, pé direito, tirou do goleiro, deslocou o goleiro Léo. Bola na rede, é o primeiro do jogo, é o primeiro do Tocantinópolis na competição. Abre o placar, Everson Bilal, número 11, tá na rede pela primeira vez o time do Tocantinópolis. O atual campeão estadual abre o placar. Com pouco mais de 3 minutos, está na rede o time verde. Abre 1-0. 1-0 que vem cedo. No erro ali na saída de bola, Edmar. Everson não perdoou. Bola na rede, 1-0 para o Tocantinópolis. Uma infelicidade do goleiro, né? Primeiro ele fez uma defesa difícil, mas na saída ele jogou uma bola para o jogador adversário. O Lucas dominou, né? Fez o toque e o Bilal da área é matador. E o Everson dominou ali, escolheu o canto na saída do goleiro, fez um golaço. Então tá aí Tocantinópolis imprimindo o seu ritmo aqui no estádio Nilton Santos e fazendo o seu primeiro gol do campeonato de 2024. Primeiro gol do campeonato, gol do artilheiro, né, da temporada passada. Olha ele de novo lá. Agora sai bem o Léo, enquanto a chuva dá uma apertada aqui. O Everson fica reclamando que a bola foi recuada de forma intencional lá pro Léo. Mas vai sair jogando lá o time do Batalhão, depois do susto, né, de tomar o primeiro gol. Bola chega aqui no bombado. Dividiu, chega para cima dele na marcação o Gustavo Gomes. Cometeu a falta, o bombado caiu ali. Olha de novo aí a dividida de bola. É, deixou o braço direito lá o Gustavo Gomes. Ali na cabeça, né, do bombado, o jogo tá parado, Gilmar. Falta marcada, favorece o time do Batalhão. Diga, Demar. Bom, o gramado, quem vê daqui, realmente tá uma beleza, né? Muito bonito, muito verdinho, só que para você andar lá, vou te contar, nós que somos pequenos, a água vem quase na canela. O Reinaldo Cisterna, por exemplo, que andou todo esse gramado aí, já tá com a água até no joelho, entendeu? Então, quem tiver melhor preparado, quem começou primeiro os treinamentos, como começou o Tocantinópolis, tem tudo realmente para levar vantagem. Nós não, viu, Ademar? Eu tenho 1,74m de altura. Bola vai pra linha de lado, favorece lá o time do Tocantinópolis. Aqui pelo lado direito, pela lateral direita. Eu quis incluir eu, o Edilmar e o Reinaldo. Ah, bom. Aí tá explicado. 6 minutos, primeiro tempo, 1-0 pro Tocantinópolis, gol do Everson. Deu escorregada lá, deu uma derrapada lá o Isaquiel. Ela fica então pro Tocantinópolis. Aí domina o Robinho. Robinho faz o passe. Faz a abertura, põe lá na esquerda. A bola vai chegando lá pro Lucas Campos. E o detalhe, Edmar, que o Tocantinópolis joga praticamente num 4-3-3, porque o Lucas Campos aberto lá pela esquerda, o Everson pela direita e um pouco mais centralizado, o Anderson. É assim que o Jairo montou o time, né? É verdade, e estão sendo inteligentes porque estão escolhendo o lado que está mais seco. O Tocantinópolis escolhe o lado esquerdo, o lado do seu ataque, que está seco. Já a equipe do Batalhão está usando o lado esquerdo, que tem mais poças d'água. Deveria também jogar pelo outro lado, jogar pelo lado direito. Recupera a bola ali o João Bernardo. Opa, escorregou o João Bernardo. Conseguiu executar o passe. Põe a bola lá na direita para o Maradona. Correu para evitar a saída. Tem o Maicon Leite pedindo lá pelo meio. A bola passada chega ali para a equipe do Batalhão. Recupera Sanderson. Aí sai jogando lateral. Esqueceu a bola. Ficou na poça d'água. Divide o Sanderson. Chega para cima dele o marcador. A bola fica com o Bombado. Bombado tocou ali. Ela vai chegando para o Cristiano. Cristiano tenta a jogada com o Maicon Leite. Ele tocou um pouco mais fechado ali, o Maicon Leite estava mais aberto lá pelo lado esquerdo. E aí a bola que acabou saindo, acabou indo embora. Maicon Leite que vai ocupando bem esse lado esquerdo aqui. Como disse o Edmar, é o lado que tem mais água, né, Edmar? É verdade, e não dá para colocar uma bola dessa para um jogador de 35 anos, né? Tem que tocar a bola no pé, que ele sabe fazer, sabe o que fazer. Principalmente com o campo molhado, pesado,
para o Maicon Leite desenvolver o seu bom futebol, tem que receber a bola no pé. Com as imagens do Carlos Coelho, do Deusimar Bispo, direção de imagens do Orlando Tavares. Estamos juntos aqui no Nilton Santos, com Edmar Rodrigues nos comentários. As reportagens do Ademar Costa, 1-0 Tocantinópolis. Placar do jogo no primeiro tempo, passamos de 8 minutos. Aí a bola invertida, chega ali pelo meio, tentativa lá do Gustavo Gomes, ajeitou, tocou no meio. Chega bem para tirar a equipe do Batalhão. A bola fica lá para o Maradona, chegou dividindo, tocou para trás, deixou para o Isaquiel. Tenta de novo com o Maradona. Aí chegou para cima dele o Rômulo Carioca e tocou a bola para a linha lateral. Nós falamos, Edmar, antes de a bola rolar, das novidades aí do time do Batalhão, só o Bombado, né, como titular daquele time que foi campeão da segunda divisão. Tocantinópolis também tem poucas peças aí, né, que no ano passado foram titulares. Anderson Luiz, o goleiro, citar mais aqui o Bidelli, que às vezes titular, mas a maioria do tempo como reserva, exatamente. Gustavo Gomes, né, que retornou no passado, depois de mais de um ano parado devido a problemas de lesão. O Gabriel Caju, que na maioria do tempo foi titular. E o Everson, titular absoluto. Então, 1, 2, 3, 4, 5 peças, né? 6 em campo aí são novidades. Depois da falta, Edmar fala. Gabriel Caju está preparado. Preparado também o Rômulo Carioca. O Rômulo bate com a perna esquerda. O Gabriel, que você vai vendo aí no detalhe, bate com o pé direito. Barreira formada. Vai bater no Tocantinópolis. Falta boa lá pela esquerda. Prepara Gabriel Caju, pé direito. Bateu, pega firme o goleiro. Léo para fazer a defesa sem rebote. Chegando a 10 minutos. Então, daquele Tocantinópolis do ano passado, Edmar, hoje 5, né? Em campo, né? Nesse momento. 5 remanescentes e 6 novidades. É verdade. A equipe do Tocantinópolis, né, manteve a espinha dorsal da equipe, que é o goleiro. Né, tem jogadores no meio de campo e o Everson no ataque, que é o jogador referência dessa equipe do Tocantinópolis. Então, nos últimos 3 anos que o Tocantinópolis conseguiu ganhar títulos, ele manteve uma base. Manteve aí praticamente, trocou praticamente toda a defesa, né? Exceção o goleiro Anderson Luiz, lá no Maranhão, conhecido como Anderson Testa, né? É o Testa, lá do Maranhão, Juventude, né? Exatamente, jogou por muito tempo lá no Juventude... da cidade de São Mateus, Juventude Samas, né, de São Mateus, rodou, né, no futebol do Maranhão, o Anderson Luiz, também conhecido como Anderson Testa. Lá ele era Testa, aqui ele virou Anderson Luiz, é assim que ele quer ser chamado. A chuva aperta aqui no Nilton Santos, passamos de 10, caminhando para 11 minutos. João Bernardo, aí faz o passe, toca lá para o Maradona, Maradona distribui bem a jogada, toca lá na direita, deixa a bola para o Nicolas, tocou para trás, devolução lá para o João Bernardo. Aí para o João Leite. E o curioso, Edmar, que os dois têm o mesmo nome aí. Os dois primeiros nomes são iguais, né? João Vitor. João Vitor Bernardo, João Vitor Leite. São nomes, os dois primeiros nomes iguais, né? Para a dupla de zaga da equipe do Batalhão. Quase que eu falei dupla de zaga do Palmas, é porque eles jogaram muito tempo no Palmas também. Aí a bola chega lá para o goleiro Léo. Sai jogando lá para o João Bernardo. Atuando lá como zagueiro pelo lado direito. Bola para o Codó. Ela vem, batida, chega lá no meio, tentativa lá do centroavante, que é o Robério. Robério não viu a bola ainda, praticamente, né? Everson, falta nele, o Bombado chega, comete a falta. O Bombado que, olha de novo aí, quando o Everson dominou, que ele girou, Bombado chegou na marcação, derrubou, cometeu a falta. Falta normal, falta de jogo. Os dois que se conhecem bem, porque no ano passado o Bombado teve lá no Tocantinópolis, né? Então, nos treinos, deve ter marcado bastante o Everson. E aí ele sabe como é que o Everson joga, aquela coisa toda, né? Marcado o impedimento lá do lado esquerdo. Apontou aqui o Fernando Gomes, confirmou o Alisson Furtado, árbitro da partida aqui no Nilton Santos. Passamos de 12 minutos. 1-0 para o Tocantinópolis, é o placar do jogo. Agradecer a galera que está com a gente no YouTube, no canal do Esporte Mais TV. Primeira transmissão da temporada, primeiro jogo de 2024, já começando com um jogão, hein? Campeão da segunda divisão, Batalhão, campeão da primeira, tricampeão, né, da primeira equipe do Tocantinópolis. Aí tem falta em cima do Rômulo Carioca. O jogo está parado outra vez aqui no Nilton Santos. Vai bater a falta lá o próprio Rômulo. Ele ajeita lá a cobrança, toca no meio. Gustavo Gomes, aí domina o volante. Gustavo que passou por um problema sério de lesão no joelho. Em 2022 ainda, né? O ano passado ele retornou já na reta final da temporada. Teve poucos jogos, né, na temporada passada para se recuperar.
Aliás, o último jogo do Tocantinópolis, o último jogo oficial do Tocantinópolis, foi no dia 22 de julho do ano passado. Ou seja, passou aí agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, já estamos no fim de janeiro. E aí o Tocantinópolis então fazendo o primeiro jogo dele oficial depois de toda essa 6 meses aí, meio ano praticamente, né? É verdade, só lembrando que é o primeiro jogo, né, que poderá se tornar um clássico, né, o batalhão aqui na capital, né, enfrentando o Tocantinópolis, o grande time lá do norte, né, do nosso estado. Portanto, aí esperamos que esse jogo que começa hoje, nessa disputa, poderá se tornar um grande clássico do futebol tocantinense. Lembrando que a rodada tem, nesse momento, também jogando lá no estádio Mirandão, em Araguaína, 0 para o União, 0 para o Bela Vista. Na terça-feira, o Araguaína enfrenta o Capital 7:30 da noite no estádio Mirandão. E depois, na quarta-feira, tem Gurupi Tocantins, lá no estádio Rezendão, em Gurupi. É a rodada, né, do Campeonato Estadual, essa primeira rodada de 2024. Chegando a 14 minutos, 1-0 para o Tocantinópolis. Gol do Everson, logo no comecinho lá, por volta dos 3 minutos. Aí a bola batida chega para tirar a equipe do batalhão outra vez. Sobra o rebote ali para o Caju. Toca para trás, Sanderson. Aí o lateral bate na bola, ela tocou no Maicon Leite, vai para a linha lateral. Falei do último jogo do Tocantinópolis, foi em 22 de julho, né, do ano passado. Foi exatamente aquele 1-1 com a equipe do Parnaíba. O gol da equipe do Tocantinópolis foi marcado pelo Matheus Martins, né, zagueiro, que não está mais no time, que não faz mais parte desse elenco do Tocantinópolis, é um dos jogadores que foram embora. E antes disso, né, o Tocantinópolis jogou em 16 de julho, também do ano passado, com o Maranhão Atlético Clube, lá na Arena Castelão, em São Luís, perdeu por 2-1, foi pelo Campeonato Brasileiro de Futebol da Série D na temporada do ano passado. Aí a bola tocada, foram os dois últimos jogos, né, jogos oficiais do Tocantinópolis. Aí desmontou o time, nessa temporada formou novamente a equipe, muitos jogos, treinos, mas jogo oficial, esse aqui é o primeiro, depois de 6 meses. Aí a bola tocada, chega lá pela direita, muito forte a bola, correu para evitar a saída o jogador da equipe do batalhão, fica com ela o Nicolas, tocou para o Maradona, vai para a tabela, o Nicolas fugiu da dividida, não dá para dividir com esse campo também na situação que está aí, fica mais complicado ainda. Bola chega no meio, vem batalhão, Isaquiel bateu para o gol, ela passa por cima da meta, arriscou, enfim, finalizou a primeira, o time do batalhão, olha só, ele levou para a perna esquerda, e aí bateu aos 15 minutos, primeira finalização pro gol lá do Anderson Luiz, que está assistindo o jogo praticamente, né? É verdade, um jogo complicado, com a zaga que marca em alta, né? Uma pressão lá em cima, marca do meio campo para frente. Se não chutar de longe, vai ser difícil furar essa defesa. Até porque o campo tá escorregadio, bola molhada, né? Pode pegar o goleirão de surpresa. Aí o primeiro chute, né? A bola passou por sobre o gol, mas é isso aí, tem que continuar tentando. Tocada a bola, chega lá de novo do lado esquerdo, vem Tocantinópolis. Passa lá pelo Rômulo Carioca, ele faz a abertura lá pelo lado esquerdo, ela passou lá pelo Lucas Campos, aí tocou Caju, levantou para a área, o desvio de cabeça. Gol! Do Tocantinópolis! Do verde, o Anderson, centroavante da camisa 9. Discretão no jogo, quase não falei o nome dele. Bola veio da esquerda, no cruzamento do Caju, perfeito, na cabeça do Anderson. Aí ele meteu a cabeça na bola, jogou no canto direito lá do goleiro, olha só. Ganhou do João Leite para fazer o segundo, para aumentar a vantagem aos 16 minutos. Primeiro tempo de jogo, o Anderson, centroavante da camisa 9, 2 para o Tocantinópolis, 0 para o batalhão. Vai encaminhando aí uma vitória, vai fazendo um grande resultado com 16 minutos de jogo. Claro, tem muita bola ainda para rolar, mas abre 2-0. Belo gol do centroavante, que nós não falamos o nome dele praticamente, hein, Edmar? Gol de atacante, né? A bola veio pelo alto, ele subiu, deslocou o goleiro, que é difícil de fazer aquele giro pelo alto, né? Ele tirou o goleiro da jogada, fez o gol, fazendo aí 2-0. A equipe do Tocantinópolis joga melhor, joga pra cima, joga dentro do campo do batalhão, Gilmar Santos. Abre 2-0, o Anderson, centroavante, fez o gol. Gol de centroavante mesmo, né? Centroavantão lá na área, meteu a cabeça na bola, jogou pra rede pra fazer 2-0. Gilmar. Faz dois gols muito cedo, não, Ademar Costa?
É, faz dois dos gols cedo para provar que é o time que está melhor preparado. Agora, com relação a você tá dizendo, disse aí que é o último jogo do Tocantinópolis, quase seis meses ou mais, sei lá, foi julho, né? É, o detalhe é o seguinte, é a falta de calendário no nosso estado, né? Quando o time consegue bem em competição nacional, por exemplo, brasileiro, Série D, passando de fase, aumenta o seu calendário, mas não passando, como o Tocantinópolis não conseguiu o ano passado, ir muito à frente, então acabou ficando sem calendário. Agora, antigamente, as melhores equipes da primeira divisão, no segundo semestre tinha aqui a Copa Tocantins. Então essa Copa acabou. Seria bom que criasse novamente essa Copa Tocantins para o segundo semestre, para que as melhores equipes continuassem com atividade. Então o que acontece aqui hoje? Quem vai mal no primeiro semestre é que tem calendário no segundo, porque aí vai disputar a segunda divisão. Então o negócio, o time já teve dificuldades de disputar a primeira divisão, caiu para a segunda, tem que gastar dinheiro para disputar a segunda no mesmo ano, financeiramente fica praticamente impossível. Então precisava que fosse criada uma outra modalidade, um outro torneio, outra Copa Tocantins no segundo semestre, para que as equipes consideradas as melhores, as quatro melhores ou as seis melhores, continuassem então em atividade e mantendo o seu elenco para o ano inteiro. É verdade? Quase 20 minutos aqui, primeiro tempo 2-0 para o Tocantinópolis. Bola chega lá do lado esquerdo, vem de novo o verde. Tocada a bola para o Anderson, tocou a bola na área, vai para fora a bola, vai para a linha de fundo. Teve desvio lá, a bola que acabou saindo. Mas chegou de novo o Tocantinópolis, hein? Chegou de novo na área. Agora quem chegou lá foi o Lucas Campos, que apareceu pelo lado direito. E aí a bola foi desviada, vai para fora, vai para a linha de fundo, é escanteio pela direita. E aí quem vai se aproximando é o Sanderson, lateral da camisa 2. Para quem tá, o pessoal do Tocantinópolis acostumado com o Marcinho, né, como titular aí nos últimos anos, aparece o Sanderson aí como titular em 2024. É uma das novas contratações. Marcinho tá no elenco também, né? Só que não tá no jogo de hoje. Bola levantada lá na área, voltou o rebote. Tá na entrada da área, vem a partida pro gol, tira de lá o João Bernardo. Aí vai voltar a bola, batida pro gol, passa por cima da meta. Rômulo Carioca arriscou de longe, bateu com o pé esquerdo e ela subiu, olha de novo aí, ele dominou, levou pra esquerda. Acreditou, né? Aquilo que o Edmar falou agora há pouco, gramado encharcado, pesado. E aí qualquer bola chutada de longe ali, se desvia em alguém, se vai no gol, desvia no próprio gramado aí, né? Pode mudar a direção da bola e complicar a vida do goleiro. Essa não foi no gol do Léo, passou por cima da meta. Está jogando o Batalhão, 0 Batalhão, 2 para o Tocantinópolis. Placar do jogo aqui no primeiro tempo, passamos de 21 minutos, etapa primeira. Tentativa com o Maicon Leite, chega para tirar o Lucão, toca a bola no meio, passa pelo Caju, tocou para o Bidelli. Aí o Bidelli faz a jogada lá para o Lucas Campos, chamou o lateral, Rômulo Carioca. Aí ele tocou mais à frente. O Anderson está aberto lá na ponta canhota. Volta no lateral, no Rômulo. Aí ele tocou para trás. Largou bola para o Robinho. Robinho toca a bola lá para o goleiro. Anderson testa sair jogando. Chamou o Anderson para participar um pouquinho do jogo. Aí a bola passou pelo Gustavo Gomes. Chega lá na esquerda. Chega lá para o Robinho. Faz a esticada de bola. Vai correr lá o Everson. A bola acabou correndo mais do que ele. Sobrando lá para o goleiro Léo fazer a defesa. Aos 21, quase 22 minutos, primeiro tempo de jogo aqui no estádio Nilton Santos. Tem uma galera, Edmar Rodrigues, que encarou a chuva. Alguns trouxeram ali os guarda-chuvas. Ele ia tirar o guarda-chuva lá do armário, né? É verdade, né? Muitos dias de sol na capital, agora é, né, uma sequência chuvosa, mas a galera hoje veio para o estádio Nilton Santos e está vendo uma boa partida. Só lembrando, Gilmar, que as duas equipes, né, jogam em dois esquemas diferentes, né? Enquanto o Tocantinópolis usa o 4-4-2, a equipe do Batalhão joga no 4-3-3. Só que o jogador Codó, eu acho que ele deveria jogar, juntar mais ali na frente com o Ezaquiel, porque ele está deixando o Ezaquiel sozinho jogando ali na armação da equipe do Batalhão. Olha o bombado para a jogada pessoal, jogou para a área, sai bem o goleiro. Bem o goleiro Anderson testa para defender. Quando o Robério invadir a área para tentar ficar com a bola, depois da tabela aqui do bombado com o Maicon Leite pelo lado esquerdo aqui do campo. Aí sai jogando então lá o Anderson. Boa bola, boa saída de bola do Anderson. Essa é uma das qualidades aí dos grandes goleiros, né? Bola chega lá na esquerda.
chegou lá pro Lucas Campos, tocou na área, aí ficou a bola batida pro gol, ela vai pra fora, passa à esquerda do goleiro. Bela jogada, trabalhada, tocada lá para o Lucas Campos, aí ele ajeitou, chegou para bater o camisa meia dúzia, o Rômulo Carioca, bateu com a direita, né, o Rômulo, e ela passou à esquerda lá do goleiro, passou com perigo, hein, mas uma jogada bem trabalhada pelo time do Tocantinópolis, quase chegou o terceiro gol, está jogando lá o Isaquiel, toca lá pro Nicolas, o Nicolas tentou com o Maradona, a bola saiu, foi para a linha de lado, posse de bola pro time hoje jogando de branco, né, verde e branco do Tocantinópolis. Esse é o Bidelli. Bidelli que tem como nome, né, o Isaquiel, né, o nome do Bidelli. No futebol usa Bidelli, que é o apelido. Aí a bola tocada vai tomando lá o time do Batalhão. Ela vem aqui pro Maicon Leite. Dividiu com o Gustavo. Caiu, pediu a falta, o árbitro marca. Tá parado o jogo aqui, favorece o time do Batalhão na disputa de bola ali do Gustavo Gomes. Gustavo Gomes que não perde viagem também não, né? É, e Gustavo Gomes parece que recuperou mesmo, né, Gilmar? Tá dividindo, não tá tirando o pé. É um jogador que veio, né, com muita confiança, depois de ter feito um campeonato pela União, né? Foi lá pra equipe de Tocantinópolis, mas infelizmente as contusões o tirou do campeonato do ano passado. Bola que chega lá do lado esquerdo, vai dominar o time do Tocantinópolis outra vez. Bidelli. Tocou pro Gabriel Caju. Aí ele faz o passe, se for na bola, o Everson tá impedido. Tava impedido, muito impedido, né? O jogador Everson, jogo parado aqui, marcou o Fernando Gomes, confirmou o árbitro do jogo, o Alisson Furtado. Sai jogando então o Batalhão. 0 Batalhão, 2 Tocantinópolis. Um do Everson, outro do Anderson. União faz 1-0 na equipe do Bela Vista, jogando no Mirandão, em Araguaína. Então é o terceiro gol do campeonato já, né? Já temos 3 gols aí, dois jogos. Lá a partida já passando da metade também do primeiro tempo, aqui da mesma forma. Então podemos contar aí, Edmar, um tempo de jogo, né? Somado o tempo de jogo lá em Araguaína. E aqui, 3 gols. Tá legal, hein? 3 gols, uma média boa, né? Apesar dos dois jogos debaixo de chuva, né? E o gol lá foi de cara também que sabe fazer gols, né? O Bruno Moraes, né? Jogador que a gente conhece bem, principalmente atuando com a camisa do Interporto. É, esteve no Interporto no ano passado, né? Na segunda divisão, não conseguiu acesso. Agora defendendo a equipe do União, Bruno Moraes faz 1-0 no primeiro tempo lá em Araguaína, no estádio Mirandão. Bruno Moraes que foi campeão com o Interporto em 2017, né? Gol foi de cabeça lá em Araguaína, no Mirandão. Bruno Moraes campeão em 2017, aquele time treinado pelo Vladimir Araújo, um time que chegou assim, quietinho, ninguém dava muita da bola, né? De repente, começou a ganhar os jogos e foi campeão. E o Bruno Moraes foi destaque daquele campeonato estadual. Isaquiel, toca na bola, larga na entrada da área, batida do Maradona, ela passou por cima da meta. Passa por cima do gol, chutou mais uma, outra vez com a perna esquerda lá o Maradona, finalizando, jogando a bola longe da meta. Hoje não tem parada técnica não, né, Demar? Só se for só para dar uma enxugada, né, na chuva, né? Ou então, quem sabe, tomar um quentão para esquentar um pouco. Muita água. Continua chovendo aqui no estádio Nilton Santos. Pessoal caindo aí de vez em quando, porque o campo está muito escorregadilho. Entendeu? É complicado. Eu quero aproveitar a oportunidade, mandar um abraço especial para todo o pessoal do Grupo Vasco e Girassol, na cidade de Mozarlândia, Goiás, onde vai acontecer um jogo festivo. Na sábado da Aleluia, no final do mês de março, com os moradores daquela época, né? Jogavam no Vasco, no Girassol. O pessoal mudou, uns estão morando no Mato Grosso, outros no Pará, outros em Goiânia, outros aqui no Tocantins. Mas nessa data reúne-se todo mundo para fazer esse grande jogo, esse grande duelo entre Vasco e Girassol. Isso no sábado da Aleluia, no final do mês de março. Então, estão lá com o link da nossa transmissão, todo mundo curtindo a nossa transmissão. Um abraço especial para todo mundo, especialmente para o Castelo, que é o organizador dessa festa. Já faz a festa há muitos anos e é uma festa sensacional. Eu não sei se vai dar para mim, mas que eu estou prometendo fazer o esforço possível, estou para marcar presença também na minha antiga cidade, Mozarlândia, Goiás, Gilmar Santos. Jogo parado aqui no estádio Nilton Santos, teve atendimento médico ali.
ao lateral direito, Nicolas, né, da equipe do Batalhão. E foi como se fosse uma parada técnica, né, Edmar? Os treinadores aproveitaram ali o Wilson Mar de um lado e o Jairo do outro para dar algumas instruções ali, né? É uma parada forçada, né? Os jogadores aproveitaram, né? A comissão técnica aproveitou, né? A galera tomou aquela água, apesar de estar chovendo, né? Mas a vontade de tomar água não para, né? Os jogadores estão correndo, estão suando mesmo com o campo molhado, mas essa parada foi boa para que o Jairo, né, que está ganhando, está tranquilo, mas para que o Wilson Mar pudesse orientar seus jogadores aí para ver se tem uma reação ainda nesse primeiro tempo. Mandar um abraço aqui para o nosso companheiro Gil Correia, lá em Gurupi. Gilberto Correia da Silva, grande Gil Correia, está acompanhando a transmissão e está informando aqui, viu, Orlan, Edmar, Ademar, amigos do Esporte Mais TV no YouTube e também no Facebook da Rádio Unitins FM, que o jogo entre Gurupi e Tocantins quarta-feira será 16h. É que a iluminação lá do Resendão também não está legal, então eles vão jogar às 16h da próxima quarta-feira lá no Resendão em Gurupi. Gurupi e Tocantins. Abertura para eles, né, do campeonato. Aqui o Bombado com o Everson. Melhor pro Bombado. Levou na força, na habilidade. Quase foi driblado lá pela poça d'água. E aí a bola que vai para fora. Mas o Alisson tá marcando a falta. Falta do Everson. Ali para cima do Anderson Bombado. Olha de novo aí como o Everson chegou empurrando. E tinha dobrado já a marcação, porque o Gustavo Gomes também tava fungando lá no cangote lá do jogador Bombado. Vai ter a falta então o time do Batalhão. Passamos de 29. Quase meia hora de jogo aqui no primeiro tempo, 2-0. A equipe do Tocantinópolis vai ganhando. Um do Everson, outro do Anderson. Aí bola batida, levantada lá para a área. Chega o desvio, tira a zaga. Voltou o rebote para o Sanderson. Caiu o jogador do Batalhão, manda seguir o árbitro. Sanderson está pressionado lá pelo João Bernardo. Aí o João Bernardo chegou por trás, empurrou, cometeu a falta. O árbitro para e marca. E o Gustavo Gomes foi lá. Reclamar com o João Bernardo, que não é assim. O Alisson foi lá também, puxou a orelha dele. João Bernardo tá fininho, não tá não, Edmar Rodrigues? Tá fininho, tá em forma, né? E o Gustavo é fortão, né? Parece lutador de boxe. Forte e alto, né? Aí jogo parado, então vai bater a equipe do Tocantinópolis, que tem 2-0 no placar. Abraçando a galera de Tocantinópolis, você que tá torcendo, né, pro Verde. Galera do Batalhão também acompanhando aqui a nossa transmissão. Você que não está torcendo para nenhum dos dois. Tem aquela turma que seca os dois lá. Eu queria que o jogo ficasse 0-0, né? Tem gente que é assim, né? Quem torce para os outros times. Mas o Tocantinópolis vai vencendo 2-0. Tentativa aqui do Everson com o Sanderson. A bola vai para a linha lateral. Posse de bola para a equipe do Batalhão. Está marcando o árbitro. É o primeiro tempo, é a primeira etapa de jogo. 0 Batalhão, 2 Tocantinópolis. Um do Everson Bilal, outro do Anderson. Bola no meio. Tentativa para a equipe do Batalhão. Aí o passe feito, ela chega na direita. Vai trabalhar lá o Nicolas, fica com a bola, tenta o drible. Domina a jogada, ganhou do primeiro. Tocou boa, bola no meio. Passa lá pelo Isaquiel. Aí tocou, ela vem agora na ponta canhota. Chega aqui para o Maicon Leite. Jogada de ultrapassagem do Bombado. Levou lado esquerdo, prepara o cruzamento, bateu fraquinho lá para a área. E aí pega o goleiro. Pega firme lá o goleiro Anderson Luiz, olha de novo aí como a bola chegou fácil para ele na tentativa do cruzamento lá do Bombado. Parece que quando chegou para cruzar perdeu, já não tinha mais força, né, na perna. Correr com esse gramado molhado, encharcado, principalmente aqui do lado que o Bombado tá correndo, não é fácil não, hein? Você que foi ponta direita, Edmar Rodrigues, conhece bem isso, né? É verdade, o Bombado já chegou fraquinho, né? Sem bomba, né? Bateu de pé canhoto, a bola sobrou pro goleiro. Mas pra você ver, Gilmar, como um time que tá bem treinado, tá entrosado, a equipe do Tocantinópolis, os jogadores não se perdem, né? Eles marcam aqui uma linha alta, né? Com 4 jogadores, 2 marcando aqui o atacante pelo lado esquerdo. E o Lucas Carioca, ele joga como meia. Ele sai lá da lateral e vai... Pra área, inclusive, né, no lance na jogada anterior, ele quase fez o gol participando por dentro. Então, a equipe do Tocantinópolis, apesar do tempo pouco de treinamento, mas é uma equipe bem mais entrosada do que a equipe do Batalhão, que a gente vê que ainda não está bem entrosada, os jogadores não se conhecem bem. O jogo está parado, aqui tem falta o time do Tocantinópolis para bater. Falei que o Edmar Rodrigues foi ponta direita. O Edmar foi ponta direita, o Ademar Costa também foi atacante, né, de beirada, na direita. O Carlinhos foi zagueiro lá em Miranorte, o Carlos Coelho. O Deusimar Bispo foi zagueiro lá em São Valério. E o Orlando Tavares também era zagueiro lá em Ponte Alta,
do Tocantins. Só tem craque no Gilmar? Nosso time. Bola tocada, levantada lá para a área, subiu bem o goleiro, está marcado o impedimento. Fernando Gomes marca o impedimento lá do zagueirão, que é o Robinho. Quando ele subiu para tentar o cabeceio, o Fernando marcou o impedimento, o árbitro confirmou. Passamos em 33. Quê, diga, Ademar. E o Gilmar foi o quê? Não, o zagueiro, o goleiro? Gandula. Ah, Gandula. João Leite faz o passe lá pelo meio, passa a bola pelo Codó. Aí o passe feito lá do lado direito. Vai trabalhando o time do Batalhão, tentando fazer um primeiro gol, tá 2-0 pro Tocantinópolis. João Leite, aí domina o zagueiro, pé direito, faz o passe, passe equivocado, ela fica nos pés ali do Sanderson, aí tocou boa bola, passe feito lá pro Anderson, aí vem cruzamento, bem para cortar lá o João Bernardo, no meio do caminho ele tirou, porque a bola chegaria certamente lá no Everson, aí o passe feito ali pelo meio, bola vai passando lá pelo Cristiano, domina o camisa 7, tá marcado, recebe a marcação, Bidelli deu o bote, perdeu, errou o bote lá o Bidelli, mas não errou lá o Rômulo Carioca, recupera a bola, ela vem do lado esquerdo, é muito forte pro Maicon Leite, conseguiu evitar a saída, dominou a jogada, levou pro pé direito, cruzou lá pra área, pênalti, tá marcando o árbitro, pênalti em cima do Robério, marca o árbitro do jogo, jogadores do Tocantinópolis reclamam, o Lucão foi quem chegou na jogada. Olha de novo aí o lance. O Alisson demorou um pouquinho, né, pra marcar. Olha só, olha a reação dele, ó. Aponta a mão esquerda, aponta, marca da cal. Pênalti marcado, favorece o Batalhão. Torcida se assanha aqui no estádio Nilton Santos. Tá marcado o pênalti. É a chance pro Batalhão tentar diminuir. Jogadores do Tocantinópolis reclamam. E aí o Batalhão vai preparando lá a cobrança. Quem é que vai bater? O Maicon Leite chega lá, tem uma resenha lá do Maicon Leite com o Robério. Foi pênalti, Edmar? Olha, o árbitro estava muito bem colocado, né? O Alisson estava de frente para o lance. O jogador forçou, né, o jogador para passar e o jogador do Tocantinópolis não deixou, né, fez aquela barreira e o árbitro bem colocado, ele achou por bem marcar a penalidade. Eu acho que não é nenhum absurdo marcar quando o lance é interpretativo. Maicon Leite vai bater, 35 minutos. O Alisson vai lá, conversa com o Anderson Luiz. Vai bater o time do Batalhão, chance para diminuir. Batalhão que chegou poucas vezes lá, pouco trabalho pro Anderson Luiz, que vai lá catimbar. Pode até tomar um amarelo lá, não é? A bola tá na posição, o Alisson vai lá, diz para ele, fica no gol, faz a sua. Ele tentando desestabilizar lá o Maicon Leite, que é um jogador muito experiente, jogou nas grandes equipes, né, do futebol do Brasil, Santos, Palmeiras. Vai bater Maicon Leite, ele pra bola, a chance do Batalhão de diminuir o placar. Pé direito na bola, bateu pro gol. Gol do Batalhão. Maicon Leite batendo o pênalti. Botou no canto esquerdo lá do goleiro Anderson Luiz. Olha de novo aí, ó, a batida. É, bateu firme. O goleiro foi no canto, acertou o canto, mas não acertou a bola, não evitou o gol. Diminui o time do Batalhão. Maicon Leite batendo pênalti, pé direito. Cobrança perfeita. É o primeiro gol do Batalhão no campeonato. É o primeiro gol do Batalhão na primeira divisão do futebol tocantinense. É pra ficar na história aí aos 35 minutos. Maicon Leite, de pênalti, um pro Batalhão, dois pro Tocantinópolis. Eu dizia, Edmar, chegou poucas vezes, né, o time do Batalhão. O Anderson na área, tenta o Tocantinópolis, afasta, tira de lá o Nicolas. E aí, Edmar? É, duas estreias do Maicon Leite, dois gols, né? Ele fez no primeiro jogo, quando jogou pelo Interporto, fez o gol lá em Gurupi, e agora estreando aqui também fez o seu gol de pênalti, muito tranquilo, né? Bateu lá na bochecha, lá na costura da rede, o goleiro foi, mas não conseguiu chegar, né? E aí fazendo 2-1, eu acho que o Tocantinópolis maneirou um pouco, né? Deixou de forçar ali no ataque da defesa do Batalhão, e o Batalhão gostou do jogo, né? E essa penalidade, né, fazendo, diminuindo aí, agora é outra partida, né? Pode ir pro intervalo e voltar e fazer um outro jogo no segundo tempo. Principalmente se a chuva der uma parada, né? De repente, se parar a chuva, diminui a água no gramado e aí a bola pode rolar com um pouco mais de qualidade, né? Trabalha lá o Tocantinópolis.
Bola no Everson. Everson que trocou de lado lá com o Lucas Campos. Bola vem na direita, a tentativa era pro Lucas. Bem o goleiro Léo para defender. Aí Braçaíro jogando. Faz o passe, tirou de cabeça o Lucão. Ela vai sobrar aqui pro Maicon Leite. Prefere deixar a bola sair, vai para a linha lateral. 38 minutos. Primeiro tempo, 2 pro Tocantinópolis, 1 pro Batalhão. Everson e o Anderson marcaram pro time verde. Maicon Leite batendo o pênalti, fez o gol da equipe do Batalhão. E como eu disse, né, um gol para ficar na história. Primeiro gol do Batalhão na primeira divisão do futebol tocantinense. Maicon Leite aos 35 minutos do primeiro tempo, aos 35 anos de idade e aos 35 minutos da etapa primeira. Maicon Leite balança a rede, um para o Batalhão, 2 para o Tocantinópolis. Continua na frente o time do Tocantinópolis, vai bater aqui o Bombado. 2 na barreira, chegando a 39 minutos. Bombado prepara lá o levantamento, Cristiano também está na bola. Parece mais para o Cristiano cobrar. Dali é para levantar, né? Está longe do gol. Do gol lá do Anderson Luiz. Aí o Cristiano levantou bola, jogou lá para a boca da meta, subiu, tirou o Bidelli. Sobrou o rebote lá pro jogador que era o Everson, ele tocou de cabeça. O árbitro tá parando e marcando a falta. Falta de ataque, o Bidelli ficou reclamando lá que foi empurrado. Marcou Alisson Furtado, jogo parado, portanto, aqui no Nilton Santos. 1 pro Batalhão, 2 pro Tocantinópolis. É o campeonato estadual, é só a primeira rodada. Lembrando que na próxima rodada o Batalhão visita a equipe do Bela Vista. O jogo será no estádio Batistão, lá em Luzinópolis. Na região do Bico, né? Ali, Luzinópolis está no Bico ou está no norte, hein, Edmar? Está no Bico. Está no Bico, né? No pescoço ali, né? É, fica ali pertinho de Cachoeirinha mesmo. Pescoço lá do Papagaio, né? Não tá bem no Bico do Papagaio, está no pescoço lá do Papagaio. Então, o time do Batalhão visita a equipe do Bela Vista lá em Luzinópolis, no estádio Batistão. O jogo é sábado, às 4 horas da tarde. O Tocantinópolis joga em casa, vai receber o Araguaína no próximo domingo. Não neste, né? No outro domingo, dia 4, jogando lá no estádio Ribeirão. Aliás, Tocantinópolis, que tem uma tabela agora com 3 jogos seguidos em casa, vai receber Araguaína, Bela Vista e Capital. Que tabela pro Tocantinópolis, hein? É, e fazendo esse agora mais 3 em casa, fica faltando só 3 jogos, né? São 7 jogos aí a primeira fase e o Tocantinópolis, né, pode se classificar já nessa sequência pra próxima fase. Se ganhar hoje e ganhar as 3 seguidas em casa, de Araguaína, de Bela Vista e de Capital, o Cantinópolis já se garante com 12 pontos, se garante, né? No mínimo, né? Na segunda posição já estará na próxima fase. Sai jogando aqui o time do Batalhão. Bola vem no Maicon Leite. Derrubado, falta nele. Tá marcando o árbitro. Já passamos de 40 minutos. É o primeiro tempo de jogo. Primeiro tempo chuvoso aqui. Com 3 gols também. Tá bacana, tá legal. 2-1, Tocantinópolis ganha. Tocada a bola lá no meio. Ela vai passando lá pela equipe do Batalhão, passou pelo Maradona. Aí tocada para o Codó, do Codó para o Nicolas. Maradona toca no meio. Robério recupera o Tocantinópolis. Boa saída lá com o Gustavo Gomes. Esticou lá pelo lado esquerdo, tocou para o Everson. Ele invadiu o lado esquerdo, escorregou, aí perdeu a bola. Perdeu o equilíbrio, perdeu a bola. Recuperação da equipe do Batalhão que está jogando. Lá pela direita, Nicolas. Toca mais à frente, Maradona. Tem o Ezaquiel próximo dele. Ele inverte então a jogada. Toca aqui para o Maicon Leite. Veja que os jogadores vão buscando, né, o Maicon Leite, que é sem dúvida o maior nome, né, do time, a referência da equipe do Batalhão. Aí o passe feito, Maradona faz a jogada, lado direito, Nicolas para o cruzamento, levantou bola para a boca do gol, subiu bem o goleiro, bem Anderson Luiz para defender. O Ezaquiel ainda tentou chegar na bola, vamos ver de novo aí, olha só. Na segunda trave, e aí o goleirão foi absoluto, né? O goleiro pode usar as mãos, aí facilitou para ele fazer a defesa lá, o Anderson Luiz. Aí o passe feito pro Caju, Gabriel Caju, tá marcado lá pelo João Leite. Bateu na perna direita do João, vai pra linha de fundo, é escanteio. Tem escanteio, o time do Tocantinópolis lá pelo lado esquerdo. Vem bola pra área, os zagueiros vão pra lá, hein? Lucão vai pra área, Robinho. Já tem lá o Anderson, né, o centroavante, que é alto. Gustavo Gomes também vai tentando chegar lá na área. Então o Jairo manda os grandalhões lá para a área. E lentamente vai chegar o Rômulo Carioca para fazer a batida. Aí o Alisson vai lá,
fala pra ele, ó, acelera aí, dá uma acelerada. Mas ele vai chegando agora pra fazer a cobrança. Aí cobrança curta, vem levantamento, bola na segunda trave, subiu, tira bem a zaga da equipe azul. Sobrou pela direita, vem cruzamento com desvio, bola tá na área, subiu o Léo pra espalmar. Espalma o goleiro, é uma bola complicada lá pro Léo, porque ela desviou no meio do caminho e agora na sequência ele faz a defesa na tentativa lá do Everson. Olha de novo aí, olha como ela desviou. E aí o Léo teve que se virar. Quase que a bola me engana lá o goleiro depois do desvio. Isaquiel. Temos 43. 43 jogados. É o primeiro tempo de jogo. A bola vai ficando lá na direita. Trabalha lá o time do Batalhão. Maradona. Boa jogada individual, passou pelo Rômulo, levou lado direito, cruzamento para a área, tentativa do toque de cabeça, voltou para o Maicon Leite, está na área ainda, leva para o lado direito, não tem como bater, está marcado, está pressionado, ele puxa lá pelo lado direito, vai chegar bem o Rômulo. É, tinha que chutar ali, né? Perdeu a chance para chutar e aí o Rômulo na sequência tomou a bola. O Anderson escorou bem no peito, jogada de futebol e tocou lá para o Everson. Vai passar aqui o Lucas Campos. Ele prefere a jogada aqui mais aberta. Ela vem pro Bidelli. Com as suas chuteiras coloridas, Bidelli domina a jogada. Fica com a bola. Pé canhoto. Trabalhou com o Gabriel Caju. Ele pediu a passagem lá do Bidelli. Bidelli não foi. Aí ela vem no Sanderson. Bidelli. Aí toca no meio. Passou a bola pelo Lucas Campos. Caju. Faz a inversão de jogada. Tocou lá na canhota. Boa bola. Vamos aguardar o segundo tempo para saber o que pode acontecer. Gilmar Santos. Terminou aqui, portanto, o primeiro tempo no estádio Nilton Santos, 2 para o Tocantinópolis, 1 para o Batalhão. Daqui a pouco tem a segunda etapa, né? A chuva, nesse momento, chove menos, né? Ainda chuvinha fina, chove pouquinho. Diminuiu a chuva aí, né, Demar? Diminuiu, tanto é verdade que agora já dá para trabalhar, né? Estava de uma maneira aqui, que aqui embaixo, na chuva, não dá para trabalhar muito, não. Só os jogadores mesmo, né? O trio de arbitragem, o quarteto de arbitragem, né? Porque, afinal de contas, eles estão aqui para molhar ou não molhar, levar o melhor do futebol. Agora, o campo que está pesado também. Você olha assim, aí de cima não dá para ver muito, porque o gramado está muito bonito. Mas o que tem de poça d'água aqui, só quando o cara cai nessa poça, que a água levanta, e aí você tem a noção do tanto que o gramado está encharcado. Maravilha, então. Intervalo de partida, 2 para o Tocantinópolis, 1 para o Batalhão. Vamos fazer aqui o nosso intervalo, primeiro intervalo nosso. Daqui a pouquinho nós voltamos aqui do Nilton Santos para a sequência, né? Já tem a segunda etapa e teremos aí todas as emoções então do segundo tempo. De por enquanto, vitória do atual tricampeão. 2 Tocantinópolis, 1 para a equipe do Batalhão. Campeonato Estadual 2024 é no Esporte Mais TV. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. A
Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende. Lata Velha Brasa e Bi. Comida boa, bebidas geladas e drinks deliciosos. Temos as melhores opções em sanduíches, sucos, refrigerantes, cervejas e sobremesas. Lata Velha Brasa e Bi. O melhor sanduíche com um hambúrguer mais saboroso da capital. Atendemos também no sistema de delivery. E agora, em novo endereço, com mais espaço para melhor te atender. Lata Velha Brasa e Bi. Quadra 104 Sul, USE 11. Aberto de quarta a segunda-feira, das 6 da tarde a 1 hora da manhã. Fone 992-63-1852. Super Casa de Carnes Globo, grande variedade. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Mercado, padaria, verduras, frutaria, a melhor casa de carnes da cidade. A nossa família é sua família, com um atendimento personalizado. Gelo, refrigerantes, bebidas variadas, carvão e churrasqueira e carnes temperadas. Na 208 Sul, salgados e variedades. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Vai lá, pessoal, no Compadre Gonçalves, na 208 Sul. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Voltamos aqui do estádio Nilton Santos em Palmas. Palmas chuvosa, né? Nessa tarde de sábado, 27 de janeiro de 2024. Aqui no estádio Nilton Santos, intervalo de jogo. 1 para o Batalhão, gol do Maicon Leite batendo pênalti. 2 para o Tocantinópolis, 1 do Eberson. Outro de cabeça marcado pelo Anderson, centroavante da camisa 9. Aproveitar aqui o nosso intervalo, mandar um abraço para o Rafael Bezerra, torcedor do Palmeiras. Torcedor do Batalhão. Aproveitar também e mandar um abraço pro professor Carlão, lá em Campos Belos, né, no estado de Goiás. Alô, professor Carlão, toda a equipe aí acompanhando a nossa transmissão. Um abraço também pro Pingo, né, o nosso companheiro Pingo, lá na cidade de Guaraí, também está acompanhando a nossa transmissão direto aqui do estádio Nilton Santos. Quem está conosco também é o Franklin, lá em Tocantinópolis. Aliás, o Franklin falou que vinha pro jogo, né? Ficou a semana toda, falou, vou pro jogo. O Franklin, enquanto tá chovendo, ele não sai de casa, né? Um abraço pro Franklin, lá em Tocantinópolis. O Antônio do Táxi também tá conosco, tá na transmissão. O Roberto, né? O Robertinho, lá em Tocantinópolis também. Robertinho, Orlan, que é aquele cara da escalação, viu? Das escalações do Tocantinópolis. Muito bem, muito prestativo conosco aqui também com a equipe Esporte Mais. Um abraço para todos, um abraço para quem tá com a gente na transmissão no YouTube. Aqui na transmissão do Esporte Mais TV. Muito obrigado pela grande audiência. Fazer mais um intervalo, daqui a pouquinho tem a opinião do Edmar Rodrigues. De por enquanto 2 para o Tocantinópolis, 1 para o Batalhão. Voltamos daqui a pouquinho. Campeonato Estadual 2024 é no Esporte Mais TV.
venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende. Lata Velha Brasa e Bi. Comida boa, bebidas geladas e drinks deliciosos. Temos as melhores opções em sanduíches, sucos, refrigerantes, cervejas e sobremesas. Lata Velha Brasa e Bi, o melhor sanduíche com um hambúrguer mais saboroso da capital. Atendemos também no sistema de delivery e agora em novo endereço com mais espaço para melhor te atender. Lata Velha Brasa e Bi, quadra 104 Sul, USE 11, aberto de quarta a segunda-feira, das 6 da tarde a 1 hora da manhã. Fone 99263-1852. Super Casa de Carnes Globo, grande variedade. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Mercado, padaria, verduras, frutaria, a melhor casa de carnes da cidade. A nossa família é sua família, com um atendimento personalizado. Gelo, refrigerantes, bebidas variadas, carvão e churrasqueira e carnes temperadas. Na 208 Sul, salgados e variedades. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Vai lá, pessoal, no compadre Gonçalves, na 208 Sul. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Voltamos aqui do estádio Nilton Santos, continuamos no intervalo de partida, as equipes vão retornando para a etapa complementar. Aí você vai vendo no detalhe o torcedor tentando achar um abrigo ali, né? Tentando se esconder da chuva aqui no Nilton Santos, que continua caindo e continua caindo muito. Diga, Ademar. Saindo Maradona na equipe do batalhão, saindo Maradona número 11. Entrando o número 21, que é o Bruninho, na equipe do batalhão. A equipe do Tocantinópolis volta para a etapa complementar com os mesmos jogadores do primeiro tempo. Tá aí, portanto, a alteração feita pelo Wilsomar, Bruninho, número 21, entrando na equipe do batalhão no lugar do Maradona. É a primeira substituição no jogo aqui no estádio Nilton Santos. Edmar Rodrigues, dá tempo ainda, o batalhão já retornou, Tocantinópolis vai voltando agora.
Que dizer do primeiro tempo, Edmar, o que pode acontecer na etapa final, a chuva aumenta de novo, hein? É verdade, Dilma. Foi um jogo onde o Tocantinópolis, que estava melhor preparado, foi para cima, saiu logo aos 3 minutos fazendo o primeiro gol, né? Numa bela jogada do Everson, ele dominou dentro da área e fez um golaço. E aos 16 fez o segundo gol. Até os 25 minutos, a equipe do Tocantinópolis tinha mais perna. Era visível que o time do Tocantinópolis tinha mais perna. E a equipe do Batalhão, né? Um time jogando mais atrás, apenas com o Maico Leite de um lado e o Maradona do outro, não conseguia imprimir o ritmo, mas foi melhorando. Depois dos 30 minutos, o jogo se equiparou. Eu acho que a equipe do Tocantinópolis, por ter corrido muito, o campo pesado, gramado molhado, também sentiu um pouco o jogo, porque o ritmo era muito forte. E aí conseguiu fazer aos 36 minutos, daquela penalidade, o Maico Leite colocou a bola no fundo do barbante. Eu acho que no segundo tempo tem tudo para ser uma melhor partida, principalmente porque o Bruninho entrou no jogo. Autoriza Alisson Furtado, saída para a equipe do Tocantinópolis. A bola está rolando aqui na segunda etapa. Vamos para a definição do jogo de Batalhão 1, Tocantinópolis 2. Placar feito no primeiro tempo. Confirmando então, o Bruninho entrou com a 21 no lugar do Maradona. Alteração na equipe azul, no time do Batalhão. Aí a confirmação da alteração, a saída do Maradona, a entrada do Bruninho, número 21, com a direção de imagens do Orlando Tavares, as imagens do Carlos Coelho, do Deusimar Bispo, comentários do Edmar Rodrigues, reportagens do Ademar Costa. Vamos juntos aqui do Nilton Santos, segunda etapa. Estamos juntos no YouTube, no Esporte Mais TV. É o campeonato estadual da primeira divisão, primeira rodada. Domina lá o time do Batalhão. Aí a bola que chega, tocada ali para o Cristiano deu de presente lá para o Gustavo Gomes. Aí bota na frente o Gustavo, adiantou demais, será que chega? Chegou, tem as pernas longas, mas aí adiantou demais e ela acabou saindo, indo para a linha lateral. Posse de bola para a equipe do Batalhão, está marcando a arbitragem. Aí no detalhe o Nicolas, ele tocou para trás, largou lá para o João Bernardo. Daí para o João Leite, são os joões, né, do time do Batalhão em destaque. Vem de novo aqui no João Bernardo. Tenta o passe, Bidelli tira. Toca na bola, joga para a linha lateral. O Jairo Nascimento aplaudiu lá o corte feito lá pelo Bidelli. Claro que ele queria um passe, mas ali a bola chegou muito forte, né? O Bidelli com a esquerda tirou, jogou para a linha de lado. João Bernardo faz o passe. Subiu, tirou de lá o Robinho. Robinho bate na bola, joga lá para o campo ofensivo. Tirou de novo lá o João Bernardo. Vai ficar aqui pro Nicolas, chegou dividindo, chegou rachando. Ela vai sobrar lá para o Sanderson. Aí o lateral também fechado ali pelo meio, domina a jogada, tem espaço, vai levando. Isaquiel chega na marcação dele, trombou, bola tocada, tá marcado o impedimento. Marcado o impedimento do Everson, e o Anderson mesmo assim perdeu o gol. Se tivesse valendo, hein, Edmar Rodrigues? E aí, Edmar? Aí tinha que entrar naquele time, né, do futebol clube. É, porque estava sozinho debaixo dos paus. Ele que no primeiro tempo fez um gol de centroavante, né? Daquele que não perdoa. Mas agora, se tivesse valendo, ele teria errado o gol, que seria o terceiro gol da equipe do Tocantinópolis. É, ia ficar ruim lá pro Anderson, né? Porque o Everson fez a jogada que ele estava impedido lá. A Alvani já havia marcado o impedimento. O Everson mesmo assim executou o cruzamento. E aí o Anderson, dentro da pequena área, conseguiu jogar a bola para fora. Quase vai para o inacreditável Futebol Clube. Isaquiel tenta o passe, bola vem na direita, vem para o Bruninho, dominou, faz o cruzamento, jogou para a área, afasta, tira de lá o Lucão. É o Bruninho. O Bruninho, galera, aquele mesmo, né, do Palmas, campeão com o time do Palmas. Tá de volta ao futebol tocantinense o Bruninho. E aí o Alisson tá pedindo lá uma outra bola, chega o jogador do Batalhão, dá um bico na bola, joga para longe. Batido lá o lateral, pela equipe do Batalhão. Fica pedindo a falta lá o jogador que era o Cristiano, o árbitro não marca. Aí tenta sair jogando Rômulo Carioca. Bateu no adversário, vai para a linha lateral. Bateu lá no centroavante, né, no Robério. E ela vai para a linha de lado. Posse de bola é para a equipe verde. Hoje, né, jogando de branco, Tocantinópolis. Aí o Fernando Gomes está dizendo lá pro Rômulo, é mais atrás. E o Rômulo meteu uma tinta lá no cabelo, tentando imitar um pouquinho lá o Chico Bala, né, Edmar? Que gostava desse tipo de cabelo e desse tipo de corte, né, de cabelo também.
É, era uma figura, além de bom jogador, né, era um personagem, o Chico Bala. E agora ele tentou ludibriar ali, mas o Alisson não aceitou, marcou reversão. Chico Bala que é uma figuraça, né? Boa praça, um cara muito zoador, muito resenha, né, o Chico Bala. E o Rômulo chega para ocupar essa lateral esquerda depois que o Fernando Ceará foi titular ano passado, depois da saída do Chico Bala para a Ferroviária de Araraquara. Tira aqui o Codó, joga a bola para a linha de lado. Arranca aplausos aqui do torcedor. 4 minutos, etapa complementar. Segundo tempo de jogo, placar de 2-1 para a equipe do Tocantinópolis. É o placar do jogo aqui no segundo tempo. Vai bater o Rômulo. Tem pressa nenhuma para a cobrança do lateral. Aí ele bateu para o Anderson. Ganhou do primeiro. Tenta ganhar do segundo. Chega, divide, briga. Toca lá na bola o Lucas Campos. Ela vai voltar ali para o Codó. Tira de lá. Tocou para o Bombado, que também é o Anderson. O Anderson Bombado. Carrega lá pela esquerda. Imprime velocidade. Tenta o passe. Maicon Leite. Tentou lá no costado do marcador. Sai bem, goleiro. Bem, Anderson Luiz para defender. É a tentativa de tabela lá do Maicon Leite com o Bombado. E aí o Anderson Luiz saiu da meta para defender. Para sair jogando. Toca lá no campo ofensivo. Subiu, tirou de lá o João Bernardo. Volta o rebote, volta para o Sanderson. Tenta o passe. Está marcado o impedimento. De novo o impedimento lá do Everson. Demorou um pouquinho a Alvania, que ela, quando ela tentou fazer a passada lá, deu uma escorregada. Com esse campo na situação que tá ruim para todo mundo, hein? Vida não tá fácil não, né? É, mas fez uma linha ali perigosa, o João Leite, mas o João Bernardo, né? O Everson é muito rápido, mas a Alvani tava bem colocada. E bem atenta também, né? Passe feito outra vez lá, vai tentar o Tocantinópolis. Chega para tirar o João Leite. Aí ele faz o passe. Toca lá para o Cristiano. Tenta a jogada pelo meio. Bruninho ajeitou no peito para o Isaquiel. Perdeu a bola. Lucas Campos. O Anderson. Chega a bola no Anderson. Tentativa com o Lucas Campos. Tirou o João Bernardo. Chegou dividindo aqui. Tocando na bola o Nicolas. Ela vai de novo para a linha lateral. Posse de bola continua com o time do Tocantinópolis. E a chuva apertou outra vez, hein? É, aumentou de novo a água aqui no Nilton Santos. Godó leva o primeiro. Tenta levar o segundo. Falta do Gabriel Caju. Punido com o cartão amarelo, hein? Amarelou para o Caju. Primeiro amarelo do jogo, Edmar. É, o Caju, né, perdeu a jogada, né, e segurou o jogador da equipe do batalhão. O árbitro deu a vantagem, mas ele continuou segurando. Aí no segundo lance, ele marcou a falta e aplicou o cartão amarelo, bem aplicado para o Caju, o jogador da equipe do Tocantinópolis. Tocantinópolis aí, que agora, né, tenta se manter ganhando o jogo, não tem muita pressa, até porque agora o gramado, a tendência é piorar, Gilmar. É, porque na medida que a chuva vai aumentando, aumentam também as poças, né? E aí fica ruim para os dois lados. 2-1, Tocantinópolis. Agora a posição é boa. O Anderson invadiu o lado direito, pintou mais um, bateu pro gol, bateu para fora! A bola vai para a linha de fundo, perde o centroavante. Olha aí o detalhe lá do centroavantão. Veja como ele penetrou sozinho, recebeu lá nas costas do lateral esquerdo, Bombado. E aí finalizou com o pé direito, a bola vai para fora, vai por cima da meta lá do Léo. Teve a chance o Tocantinópolis de marcar o terceiro. Quase amplia o marcador aqui no Nilton Santos. Então vai sair jogando lá a equipe do batalhão. Está jogando lá pelo lado esquerdo. Trabalha a equipe do batalhão. Já recupera o Tocantinópolis. Ela vem para o Lucas Campos. Leva a jogada aqui pelo lado esquerdo. Fica com a bola. Carrega. São três na marcação dele. Ele dominou, prendeu, está chamando a falta. Ela não vem, ele consegue o passe, toca para o Rômulo. Aí o Rômulo Carioca, bola curta para o Bidelli. Bidelli para o Caju. Caju tenta virar o jogo, passe equivocado, ela vai embora. Vai para a linha de fundo, passa à esquerda lá do goleiro Léo. Linha de fundo, posse de bola para a equipe do batalhão sair jogando. Um para o batalhão, dois para o Tocantinópolis. É o segundo tempo, passamos de 8 minutos. Passamos de 8 na segunda etapa. E a galera que está aqui no Nilton Santos na reda pé. O pessoal já está, todo mundo muito molhado já, né? Desde antes do jogo já tinha gente aqui enfrentando a chuva. Certamente se não tivesse chovendo tanto, o público seria bem melhor aqui no Nilton Santos, bem maior, né? Tem mais um amarelo.
agora para o Lucas Campos, número 7 da equipe do Tocantinópolis. Mais um amarelado, portanto, no jogo. Lucas Campos, número 7 do Tocantinópolis. É o segundo amarelo mostrado aí pelo árbitro do jogo. A confirmação aí do amarelo para o camisa 7. Diga, Ademar. Vê a situação, a chuva aumentou. E agora o Jairo Nascimento manda os jogadores considerados reserva, estavam no banco de reserva, para trás do gol, para fazer o aquecimento. A essa altura do jogo, o cara vai lá fazer o aquecimento e não é chamado para jogar, ele deve ficar pé da vida, né? Porque a chuva tá forte. E ele tava ali debaixo da cobertura no banco, tranquilo, quentinho, né? Agora, no meio da chuva, faz o aquecimento. Não vai colocar todo mundo em jogo. E aí, hein? É, só uma complicação, porque o cara tá sendo pago para isso, né? É, ele colocou 5 jogadores lá no aquecimento. E 5 é o número de mudanças que ele pode fazer. E 5 é o número de jogadores que podem estar ao mesmo tempo aquecendo, né? Não pode mais estar todo o time no aquecimento lá. Não é isso, Edmundo? É verdade. Segundo a regra, né, só pode ir para o aquecimento aquelas substituições que ainda não foram feitas. Portanto, ele não fez nenhuma, então tem condições de ir aos 5 jogadores para ficar apto a entrar na partida a qualquer momento. Tentativa do lançamento lá pelo meio seria para o Everson. Tira a equipe do Batalhão. Voltou o rebote aqui. Lucas Campos tentou. Corta, tira de novo lá o Rômulo. Dividiu, brigou. Ela vai ficando aqui para o time do Batalhão. Vai para a linha de lado, a posse de bola é pro Batalhão, tá marcando o árbitro, deu a falta, né? A falta em cima do Bruninho. Lembrando que até agora só uma alteração, só uma substituição no jogo, a entrada do Bruninho no lugar do Maradona foi no intervalo, né? Então o Wilsonmar tem mais 4, tem 3 paradas. O Jairo tem 5, com 3 paradas para aproveitar aí para fazer as substituições. Lembrando que o Tocantinópolis não mexeu no time no intervalo. O Jairo ficou contente, né, com o desempenho na primeira etapa, né? É verdade, a equipe está bem postada, está jogando da maneira que ele pediu. E, inclusive, é uma equipe que treinou mais, fez mais jogos amistosos. É uma equipe que está mais em forma. Eu acredito que o Jairo vai deixar para mexer depois dos 20, 25 minutos aí do segundo tempo. Já porque o campo também está muito cansado demais. Os jogadores que estão aí tão pregados já, porque o primeiro tempo foi de muita correria. Exatamente, tome chuva, hein? E com esse gramado na situação que tá, né, galera que tá em campo aí, claro que cansaço, desgaste físico também é muito grande, né? Pra quem tá correndo lá no campo. Veja como ela apertou mesmo agora, né? Trabalha lá o Cristiano, puxa pro meio. Isaquiel, adiantou demais. Chega o Bidelli, tira. Quase conseguiu fazer a bola chegar no Everson. Tirou de lá o João Leite, tocou no João Bernardo, devolução para o João Leite. Daí pro Bombado. Carrega lá pela esquerda. É o time do Batalhão tentando achar lá o espaço pela canhota. Tem 2-1 no placar o Tocantinópolis. Segundo tempo, nada de gol até agora, hein? Primeira etapa, nós tivemos 2 gols muito rápidos, né? Com 16 minutos. Segundo tempo, por enquanto, nenhum gol. Olha, chegando lá o João Leite, falta. Vai ter cartão também para ele, hein? Vai amarelar o árbitro do jogo também, o João Leite. É mais um amarelado no jogo pela falta cometida. Só confirmar que isso foi o João Leite, foi o João Bernardo. Foi o João, mas foi o camisa 3. E o João Bernardo que saiu lá pelo lado esquerdo, lá para fazer a cobertura e acabou cometendo a falta em cima do Everson e punido, portanto, o João Bernardo, camisa 3 do time do Batalhão. É mais um amarelado no jogo. E agora, Edmar, já vão formando aqui muitas poças d'água aqui, principalmente na do lado esquerdo aqui do ataque do Tocantinópolis. Por isso que o Tocantinópolis joga mais lá pela direita com o Everson, né? Lá tá mais sequinho. É verdade, o jogo, né, tem que mudar de posições. Os jogadores estão vendo as condições do gramado, né? Aqui do lado esquerdo de ataque da equipe do Batalhão, muitas poças d'água. Do lado direito também já empoçando muito. E vai ficar difícil da bola rolar. Os jogadores vão ter que ter muita cautela, principalmente para não acontecer lesões, porque o campo fica muito perigoso. Vai bater o Tocantinópolis, vem bola na área, levantamento, espalma, tira de lá o Léo. Voltou o rebote, volta na direita, vem novo o cruzamento, a bola de novo na área, subiu o goleiro, deu sorte agora o Léo. Deu sorte porque ela bateu no jogador. Vamos ver de novo, olha só. Bateu no próprio companheiro dele, né? Bateu no João Bernardo e ficou nas mãos lá do Léo. Já tem mudança na equipe do Batalhão. Já tem mais uma alteração na equipe azul. Veja que a bola não rola mais praticamente, né? Vai tentar o domínio ali o Caju.
Domina a jogada, puxado, falta nele. É mais uma, mais uma falta marcada pelo árbitro. 14 minutos. Segundo tempo de jogo. Vai mexer a equipe do Batalhão. Já, já. O Wilson Marcena vai para a segunda substituição, né? Parece que vai sair o Maicon Leite ali, pelo que eu vi, o Maicon Leite. Que é um jogador já com 35 anos, né? Com campo na situação que está. Correu muito, principalmente no primeiro tempo. Segunda etapa não tivemos jogo praticamente, com tanta água, né, Edmar? É verdade, a jogada sempre parando, o árbitro parando, até para que os jogadores não possam se contundirem, né? Mas o Maicon Leite fez um bom jogo no primeiro tempo. Agora é visível, né, que o cansaço chega o peso da idade também. E tá aí, entrou o Aron. Vamos ver o que o Aron tem para apresentar nessa partida com esse campo molhado. Sai, portanto, Maicon Leite, número 10, entra Iron, número 17. É mais uma, né, do técnico Wilson Marcena. Aí a resenha lá do número 8, agora é o Gustavo Gomes que está na bola. O Caju dessa vez não vai para a batida, o Rômulo também está na bola. O Rômulo com a esquerda, o Gustavo com a direita. O Gustavo para a bola, bateu, a bola quicou, pega o goleiro. Pegou o Léo. Depois que a bola pingou antes, vamos ver outra vez. Olha só como ele tirou da barreira, bola sempre perigosa. E aí o goleiro Léo fez uma boa defesa. Robinho, vai chegar para cortar aqui o Robinho. O Iron chega na primeira dele, o Robinho protegeu, deixou a bola sair. E ela foi embora, foi para a linha de fundo. A posse de bola favorece o time do Tocantinópolis. E agora o Everson vem aqui do lado esquerdo para ocupar esse espaço aqui. Aproveita para beber uma aguinha também aí, né? Não é isso, Ademar Costa? É, tá chovendo, mas tá correndo muito, né? O Bilal, o Everson Bilal, então veio aqui para tomar uma aguinha. Está tomando água na cabeça, no corpo, os pés até na canela, mas é preciso botar uma aguinha também para dentro para facilitar ainda mais nessa correria que ele está fazendo. Em Araguaína, no estádio Mirandão, continua 1 para o União, 0 para o Bela Vista. É o placar do jogo lá na segunda etapa. Aí vai tentar aqui o Batalhão, falta. Galera protesta aí da marcação do Alisson Furtado, jogador do Tocantinópolis, fica caído ali. O jogo está parado aqui no estádio Nilton Santos. É o Gustavo Gomes, né, que está caído lá, o grandalhão da camisa 8. E olha que para derrubar o Gustavo Gomes não é tarefa muito fácil, não. O cara é grande pra caramba, como destacou o Edmar no primeiro tempo. E essa segunda etapa, hein, Edmar? 16 minutos caminhando para 17. O jogo está do jeito que o Tocantinópolis quer, né? É, o Tocantinópolis, né, tem tudo para manter essa jogada, jogando pelos lados, procurando sempre o Bilal e o Anderson, né, jogadores ali mais espetados pelo lado direito, até onde o campo está melhor para jogar. E a equipe do Wilson Marcena tentando, né, apertar. Vai você. Bola na direita, vem cruzamento. Voltou o rebote, voltou lá na direita, ainda está com a bola o Sanderson, lateral da camisa 2, bateu lá no adversário, vai para a linha de lado. Continua com a posse de bola a equipe do Tocantinópolis lá pela direita. É, e a equipe do Wilson Marcena, como eu falei, tem que ir pra cima, não tem outra alternativa. Querendo sair, jogando em casa, jogando nos seus domínios, perdendo o jogo, tem que ir pra cima, tem que melhorar. Eu acho que tá muito lento a equipe do Batalhão, precisa de mais velocidade. E a equipe do Cantinão pra jogar nesse ritmo aí, tá vencendo o jogo. É um jogador que é um time que tá bem treinado, mais entrosado. E uma equipe que começou primeiro seus trabalhos nesse ano de 2024. Bola vai para a linha lateral, favorece o time do Batalhão lá pela esquerda. 17, quase 18 minutos. Aí a bola para o Iron. Domina lá pelo lado esquerdo, passou pelo Isaquiel. Tentativa no meio. Vai brigar ali o Robério. Caiu, falta nele. Falta do Robinho no Robério. Dá uma dupla, né? Robinho e Robério. Segundo tempo de partida aqui no Nilton Santos, com as imagens do Carlos Coelho. Aí tem amarelo para o Anderson. Foi para ele o cartão ou foi para o Robinho, hein? Vamos só confirmar, foi para o Robinho, né? Para o zagueiro, camisa número 4 da equipe do Tocantinópolis. Amarelo para o Robinho, por reclamação, né? Ele fez a falta, ficou reclamando lá com o árbitro. E o Alisson não aceitou a reclamação, mostrou, portanto, mais um amarelo no jogo. É o terceiro para o time do Tocantinópolis, que já tem Gabriel Caju e Lucas Campos punidos com amarelo, agora a vez do Robinho. Bola levantada, vai para a linha de fundo, passa por cima da meta lá do goleiro Anderson Luiz. Olha de novo aí na batida da falta, a bola que subiu e acabou indo embora.
É o segundo tempo de jogo, etapa complementar, chegando a 19 minutos. Com as imagens do Deusimar Bispo, do Carlos Coelho, vamos juntos, campeonato estadual. Estamos juntos no YouTube, no canal do Esporte Mais TV. Direção de imagens do Orlando Tavares, reportagens do Ademar Costa e os comentários do Edmar Rodrigues. Bruninho. Deu uma brecada lá o Bruninho, tocou para o Nicolas, ele faz bem o passe, tocou para o Cristiano, não conseguiu dominar o Cristiano. Aí recupera a bola o Sanderson, faz o passe, bola na direita, muito forte a bola, muito forte lá para o Lucas Campos. E ela saiu de novo, vai de novo para a linha de lado. Tem pressa lá o batalhão, tenta sair jogando o Cristiano, falta nele. Jogo com muitas faltas, não? É, não dá para conduzir a bola, né? Tem que tocar rápido, né? Não pode tocar também muito forte, porque você não sabe se a bola vai parar na posse ou se ela vai pegar velocidade no gramado molhado. É um jogo agora de estudo, né? As duas equipes têm que cadenciar um pouco mais o jogo, não pode imprimir muita correria com um campo cheio d'água desse. Tem que levantar a bola, jogar mais nos cruzamentos e tentar ver o que os atacantes têm para esse segundo tempo, porque no primeiro tempo os gols saíram bem cedo e agora o jogo está mais truncado com muitas faltas. Vai bater o time do batalhão, bola levantada lá para a área, tira de lá a equipe verde. A bola vai sobrar, olha como a bola não corre mais, né? Naquele setor ali do campo então. Everson vem aqui pela esquerda, chega dividindo o Everson. Dividiu lá com o João Bernardo, amarelo para ele. Dá uma encarada também lá o Nicolas, tem amarelo para o Nicolas, tem amarelo para o Bidelli. Então vamos organizar aqui, ó. Do Tocantinópolis, Everson e Bidelli, além do Nicolas da equipe do batalhão, são três amarelos aí, um atrás do outro, hein? Aplicou lá o Alisson Furtado, amarelo pro Everson, tá aí a confirmação, camisa 11 do time verde, tivemos amarelo também para o Bidelli, tá aí também a confirmação, e o outro foi para o Nicolas, camisa 2 da equipe do batalhão, foram três punidos ali. Amarelos ali no atacado, hein, seu Edmar Rodrigues? É verdade, uma jogada ríspida do Everson, né? Ele deu um chute no vento, mas se pegasse o jogador Nicolas, poderia machucar. E o árbitro Alisson Furtado, para não deixar que a coisa piore, ele foi lá, aplicou o cartão amarelo para todos os envolvidos. E nesse momento, o Jairo já está ali programando para fazer alterações. Até porque o jogo tá pegado, né, Gilmar? É, amarelos ali no atacado, né? Foram três, como disse o Edmar, todos os envolvidos foram processados, julgados e condenados. Bola chega lá pro Bombado, ele tenta passar a bola, ela fica na poça d'água. Sanderson domina a jogada, já vem duas substituições no time do Tocantinópolis. Daqui a pouco duas alterações, tô vendo ali 19 que é o Pedro Igor e o número 20 que é o Paulo Vitor, né? Os dois vão entrar já. Na equipe do Tocantinópolis Esporte Clube, ganha por 2-1. Placar feito no primeiro tempo. Segunda etapa, nada de gol. Segunda etapa, só cartões amarelos e chuva, né? Agora vem as substituições. Fica de olho aqui, portanto, quem é que vai sair e quem vai entrar. Anderson, o Anderson é um deles. Deixar o campo o Anderson, camisa 9. Entra o 20, que é o Paulo Vitor, né? Paulo Vitor, número 20. Vamos ver quem é o outro. Sai também o Gabriel Caju. Já tem amarelo o Gabriel Caju. Entrando, portanto, aí o Pedro Igor. Paulo Vitor e Pedro Igor, as alterações, os que entraram. 19 para o Pedro, 20 para o Paulo. Saíram o Anderson e Gabriel Caju, as alterações do Jairo. Bola vem na direita, Bruninho. Levou, passou, tentou lá na área. Deu uma patinada lá, deu escorregada lá o Robério. Ela fica pro Rômulo. Aí ele tira de qualquer maneira, a bola vem no Vilsomar. Vilsomar trabalhou de goleiro agora, hein? E a bola vai pra linha lateral. A posse é pro time do batalhão, que continua com ela. Bateu por último lá no Paulo Vitor. Primeira participação dele. Vai bater o Nicolas. Nicolas bateu, tocou pra trás. Passou pelo Codó, deixou no Cristiano. Outra vez o Nicolas, erra o passe. Bola também vai ficando, o pé também vai ficando pesado, né? Aí tem impedimento. Aí o Pedro Igor entra, Edmar é centroavante também. É, troca um centroavante por outro, né? O Anderson foi embora e entrou o Paulo Vitor, entrou para fazer ali a meia no lugar do Gabriel Caju, que já tinha amarelo, né?
É, jogadores importantes, né? Até porque o Pedro Igor, né, nos amistosos, né, fez muitos gols. Foi um jogador muito importante aí na formação do ataque da equipe do Tocantinópolis. Aí o jogador grandalhão, o jogador pesado, pode ficar ali fazendo o pivô para receber as bolas esticadas. O Rômulo Carioca ganhou aqui do Bruninho. Levou o Rômulo, caiu, fica pedindo a falta, o árbitro marca. O Bruninho dá uma olhada lá pro Fernando, reclama com ele. Olha só o Bruninho reclamando lá com o Fernando Gomes. Tá, e tá retornando aí no time do batalhão, número 8, Isaquiel, que tava recebendo ali o atendimento médico, né? Vai sair jogando o Tocantinópolis, que não tem pressa nenhuma. Gustavo Gomes prepara lá a batida da falta, 2-1 pro Tocantinópolis. É o placar da etapa final, o placar do segundo tempo. E como aumentou a poça d'água ali no meio, olha só nessa região do campo aí, ó. Vamos vendo aí nas imagens do Deusimar Bispo, do Carlos Coelho, como a bola não... ninguém consegue fazer a bola rolar. Olha só, Bruninho chega o Rômulo, puxou o Bruninho, falta, marca lá o Alisson. Olha de novo aí como o jogo é disputado e a falta do Rômulo Carioca no Bruninho. E com relação aos cartões, né, no batalhão, Nicolas João Bernardo, 2 amarelos. E da equipe do Tocantinópolis, Robinho, Bidelli, Gabriel Caju, que já deixou o campo, Lucas Campos e Everson. 1, 2, 3, 4, 5 amarelos para o Tocantinópolis, 2 para o batalhão. Já são 7 amarelos, hein? É, o Asa Furtado trabalhando bem, né? E o Tocantinópolis ganhando no jogo e ganhando também nos cartões. 5-2 no jogo, aonde? Lá vem você. Bola está na área, Cristiano tentou o drible, tentou um corte a mais, ele não bateu para o gol. Ela sobra lá pro Rômulo, aí bateu no adversário, vai pra linha de fundo. Bateu lá no Bruninho, foi pra linha de fundo. É posse de bola pro goleiro Anderson Luiz. Segundo tempo de jogo, etapa complementar. Aqui no estádio Nilton Santos, é o campeonato estadual 2024. 2-1 pro Tocantinópolis, placar do jogo. Lembrando que na sequência, né, do campeonato, o batalhão, nas próximas 3 rodadas, visita o Bela Vista no próximo sábado. Depois enfrenta o Capital, né, no clássico aqui de Palmas, aqui no Nilton Santos. E aí visita a equipe do União, lá no estádio Mirandão, daqui a 3 rodadas. A bola vai ficar lá para o Anderson Luiz. E o Tocantinópolis, como eu falei no primeiro tempo, 3 jogos em casa agora nas próximas rodadas. Araguaína, Bela Vista e Capital são jogos aí que o Tocantinópolis fará no estádio Ribeirão. 3 jogos em sequência em casa, enquanto o batalhão joga 2 em casa e joga, aliás, joga 2 fora, né, e 1 em casa na sequência. Bola no meio, vai tentar chegar o Bruninho, caiu lá, fica pedindo a falta, a galera se levanta, o árbitro manda seguir. Ficou caído lá o Bruninho, no choque lá com o adversário, todo tipo de choque aí, olha de novo, no meio de 2... Ah, ele chegou trombando lá, o árbitro entendeu como lance normal. João Bernardo fica com a bola. Tenta o passe, jogou para a linha lateral. Parece que ele tentou fazer com que a bola batesse lá no adversário. Era o Everson, né, que estava lá na bola. 27 minutos, etapa complementar. Segundo tempo aqui no estádio Nilton Santos, em Palmas. Placar vai mostrando 2-1 para o Tocantinópolis. Vai cobrar aqui o Rômulo Carioca. Toca na bola. Larga lá para o Paulo Vitor. Outra vez para o Rômulo. No meio. Lucas Campos. Para o cruzamento. Levantou para a área. Vem o desvio de cabeça. Sobrou. Bola está na área. Lucas Carioca não bateu com a direita. E aí perdeu a chance de finalizar. Parece que a direita não é a boa dele mesmo. Nem para chutar. Não teve a confiança, né, para finalizar. Bola na direita, dominou, ganhou lá o Everson, cruzou para a área, falhou, o zagueiro voltou a bola, não conseguiu finalizar para o gol. O Pedro Igor e a bola saiu, vai para escanteio. Teve a chance o Tocantinópolis de novo aí, ó. E aí o João Bernardo chegou nessa bola, chegou dividindo lá, mas o Pedro Igor não conseguiu finalizar para o gol lá do Léo. Tem escanteio o Tocantinópolis, é pela direita. Vem a batida, vem levantamento para a área. Prepara lá o time verde. Sanderson para cobrança. Saiu a bola. Ela fez aquela curva. Foi embora, foi para a linha de fundo. 28 minutos. Chegando a 29. Segundo tempo de partida aqui no Nilton Santos. Agora o gramado do Nilton Santos na situação que está com tanta água que caiu, Edmar Rodrigues.
tá bom para prática de qualquer modalidade esportiva que seja na água, né? Porque futebol, já o Edmar fala, porque vem aqui o Paulo Vitor, jogo tá parado, saiu a bola. É, futebol, fazer a bola rolar tá complicado, né, Edmar? Mesmo com a drenagem do Nilton Santos, que é boa, mas muita água, né? É verdade, muita chuva, né? A chuva aumentou e o estádio está praticamente alagado. Poucos lugares, né, que tem condições de fazer futebol. Aí está mais para polo aquático a partir de agora. Tentativa de jogada ali pelo meio do Bruninho. Foi derrubado outra vez. Falta nele. E o Bidelli já tem amarelo, né? O Bidelli agora ficou preocupado. Foi lá, baixou a cabeça, falou para o Alisson. Não, professor, tá tudo bem. O senhor tem razão, o senhor está certo e tal. Vamos pro jogo. Vai bater aqui o time do Batalhão. Lembrando que a rodada, essa primeira rodada tem ainda em Araguaína, né? Estão jogando União 1, gol do Bruno Moraes, 0 pro Bela Vista. E a rodada que terá o seu fechamento aí na quarta-feira. Na terça tem Araguaína e Capital. O outro time de Palmas estreando, né? E o outro time de Araguaína também estreando no campeonato. Araguaína e Capital será o jogo. O Capital, que é o atual vice-campeão. E aí teremos na quarta-feira, 4 horas da tarde, em Gurupi, no estádio Resendão, duelo entre Gurupi e Tocantins de Miracema. Parece que ele vai Gilmar. Parar o jogo, né? Ele está chamando lá os capitães. É isso, Ademar? Não, o detalhe é o seguinte, estou chamando para uma informação. Segundo o assessor de imprensa da Federação Tocantinense de Futebol, Reinaldo Cisterna, os clubes conseguiram, então, junto ao governo, realmente R$300 mil. Que serão pagos em 2 parcelas de 150, a primeira saindo agora no mês de fevereiro e a outra mais na frente, ou março, ou abril, por aí. Então, aquele movimento feito pelas 8 equipes da primeira divisão será concretizado, então, aquele movimento, vai dar tudo certo e me parece que através da federação e arrumar uma maneira legal para que realmente o governo do estado, através do governador Wanderlei Barbosa, possa ajudar também o futebol profissional. Bom, isso aí é uma coisa. A outra coisa é o estádio Nilton Santos, que precisa de uma cobertura realmente, né, rapaz? E a prefeitura parece que não pensa nisso. Enquanto não voltar a administração do estádio Nilton Santos para o governo do estado, fica difícil. Agora, eu quero aproveitar para parabenizar os torcedores do Batalhão, sem cobertura, sem nada, com muita chuva. Tá aí, ó, todo mundo aqui... continua, parabéns aos torcedores, de coração veio aqui, esses torcedores dar aquele apoio para o time do Batalhão, debaixo de chuva, ninguém arredou pé, tá aguentando aí até o fim, com muita chuva, parabéns. Quem dera que toda a torcida tivesse o coração que tem os torcedores do Batalhão, Gilmar Santos. Teve mais um amarelo lá agora para o Pedro Igor, camisa 19 do Tocantinópolis, que entrou agora já no segundo tempo, hein? Tocantinópolis vai para mais 2, daqui a pouquinho o Jairo vai mexer de novo na equipe já. O 16, que é o Caio Felipe, e o 21, que é o Igor, né? Tem Pedro Igor, daqui a pouco vai ter Igor, o Tocantinópolis, no jogo. Passamos de 32. E quando o Alisson chamou ali os dois capitães, Edmar, o Robinho, né, do Tocantinópolis, e o João Bernardo, da equipe do Batalhão, já depois do lance a gente completa. Aí vem a bola, tentativa do cruzamento do Lucas Campos, fica lá na poça d'água. Ele deve ter chamado os dois capitães e dito o seguinte, mais ou menos o seguinte, ó, de maneira que tá complicado, vocês querem continuar, querem acabar o jogo, ou a gente para por aqui, espera um tempo. Aí parece que preferiram jogar, não é? É a atitude correta do árbitro, né? Ele não pode chamar a responsabilidade para ele. Ele chamou os dois capitães, os dois que são aí responsáveis pelo a continuação do jogo ou não. Os dois se entenderam que devem continuar a partida, ou então um quis e o outro não, e aí tem que prevalecer a vontade dos dois. Então o árbitro mandou o jogo seguir. Vamos até o final. Vamos fechar o jogo, né? Tá faltando aí mais 12 minutos de tempo regulamentar, mais os acréscimos, as mudanças agora no time do Tocantinópolis, entrando 16, que é o Caio Felipe, e o 21, que é o Igor. Quem é que vai sair, hein? Tá saindo lá o 7, que é o Lucas Campos. Lucas Campos é um que deixa o campo de jogo. Entrando, portanto, lá o número 21, que é o Igor. E a outra alteração, tá saindo o Rômulo. É isso mesmo? Rômulo
Rômulo Carioca vai embora. Entra o 16, Caio Felipe. Então, Rômulo vai embora, entra Caio Felipe, 16. E o outro que sai, o Lucas Campos, para a entrada do Igor, 21. São, portanto, mais duas aí do Jairo Nascimento, que tem mais uma parada e mais uma substituição por fazer. 34. Vai ter bola aqui o time do Batalhão para fazer a cobrança. Pela direita, Isaquiel vai para o levantamento. Ele toma distância, pelo jeito vai jogar lá na área. Levantou, lá dentro da área, vem o corte. Tira, primeira, voltou na segunda, no rebote, tentativa do Bruninho. Sobrou o rebote ali para o time do Tocantinópolis. Briga lá o Pedro Igor. Aí a bola que foi batida, tentativa aqui pelo lado esquerdo. Vai tentar arrancar aqui o Tocantinópolis. Igor imprime velocidade, acabou de entrar no jogo. Faz o cruzamento, a bola passa lá, passa pelo Everson. Acabou saindo muito forte a bola lá para o Everson. Ele vai para o drible. Ganhou, levou na primeira, não conseguiu dar sequência lá depois que ganhou do bombado. Jogadores da qualidade, né, do Everson, do próprio bombado, né? Jogadores com muita qualidade técnica, mas o campo na situação que está fica muito ruim, fica muito complicado realmente, né? Tem mais um jogador caído lá do time do Batalhão. E agora a rapaziada da marca vai trabalhar um pouquinho. 35 agora, mais 10 minutos, mais os acréscimos. Agora, terminar o jogo, Edmar, mesmo da maneira que estaram com essa água toda, também aí entra o tal do bom senso, né? Vamos acabar logo, né? O Tocantinópolis tem que voltar para casa, o Batalhão tem que seguir a vida dele também, né? É verdade, Dilma. O jogo agora fica perigoso, porque qualquer entrada, ela pode haver um encontrão, até porque o jogador parece um caminhão sem freio, né? Quando ele dá um carrinho, quando ele vem na dividida, ele não consegue parar a contento. Sempre vai ter choque, vai ter esse tipo de trombada, e principalmente porque a equipe do Batalhão está perdendo, quer ganhar o jogo, quer empatar. E a equipe do Tocantinópolis, que está perdendo, vai se manter jogando mais tranquilo, até porque está vencendo o jogo fora de casa, e é um jogo muito complicado, porque nessas condições de gramado não dá para imprimir um ritmo, principalmente o Tocantinópolis, que é uma equipe bem técnica. Gilmar, eu quero mandar aqui um alô para Araguatins, especialmente para o Oliveirinha, que é tio do Gustavo Gomes, está lá curtindo a nossa transmissão. Muito obrigado, viu, Oliveirinha, pela sua audiência, e todo o pessoal de Araguatins torcendo aí pelo Gustavo Gomes, que é sobrinho do Oliveirinha e que está aí defendendo a equipe do Tocantinópolis. Maravilha, então. Vamos para o reinício do jogo. As alterações acontecendo. Está saindo também lá o Robério para a entrada do 19, que é o Railan. Railan, número 19. Mais uma mudança aí do time do Wilson Marcena. Então, só confirmando, Robério foi embora, entrou o Railan 19. O Nicolas também saiu para a entrada do Yuri, camisa meia dúzia. São as substituições, as alterações que vão sendo feitas aí pelos dois lados, né? Então, Iron, Railan, Bruninho, Yuri. O Wilson Mar tem mais uma parada e mais uma substituição. O Jairo da mesma forma, né? O Jairo no segundo tempo teve duas paradas, quatro substituições. Tem mais uma por fazer. Railan briga pela bola, dá uma encarada lá no adversário, o jogo tá parado, 37 minutos e meio. É o segundo tempo de partida aqui no Nilton Santos, em Palmas, na capital tocantinense. A verdade é que o segundo tempo a bola não teve como fazer a bola rolar, né? Praticamente ali. Pouco futebol, muito mais na força da vontade aí dos dois times. Bola na área. Chega para tirar lá o João Bernardo. Aí ele bate na bola. Ainda ganhou o tiro de meta. Fica com ela. O Tocantinópolis vai levando 3 pontos para casa. Vai ter 3 jogos na sequência no estádio Ribeirão. Vai ter Araguaína, Bela Vista e a equipe do Capital. 3 partidas no Ribeirão. Se confirmar a vitória aqui, mais 3, conseguir 3 vitórias seguidas em casa, faz 12 pontos, com 12 pontos estará na semifinal. Então já pode se garantir o Tocantinópolis nas próximas 3 rodadas, em casa, hein? Diante do torcedor. Enquanto o Batalhão vai fazer 2 jogos fora, 1 em casa na sequência. Pega o Bela Vista na próxima rodada lá em Luzinópolis, depois enfrenta o Capital aqui no Nilton Santos e aí vai ter o União em Araguaína. Quase 39. Lateral é para o time do Tocantinópolis, está marcando o árbitro. Aqui pelo lado esquerdo,
O João, o Paulo Vitor, né, não bateu, aí ele deixou para o Caio. Caio Felipe. Entrou agora há pouco, né? Caio Felipe para a batida. Deu no pé lá do adversário, ela bateu na mão lá do Pedro Igor. Posse de bola, falta para a equipe do Batalhão cobrar. Aí lançamento feito, tira lá o Bidelli. Bidelli tenta o passe. Briga pela bola lá o Paulo Vitor. Ela sobrou para o Cristiano. Ele levantou a bola, tocou lá do lado esquerdo. Bombado. Muita força física, deu Bombado. Mas aí não conseguiu o domínio. Toma dele Everson. Caiu, falta vai marcar o Alisson. E tem mais um amarelo no jogo. Para Bombado, camisa número 20 da equipe do Batalhão. Então deixa eu ver aqui, Edmar, ó. Nicolas, João Bernardo. Nicolas já deixou o campo, né? Nicolas, João Bernardo, Bombado. Os cartões aí do time do Batalhão. E do lado do Tocantinópolis, Robinho, Bidelli, Gabriel Caju, Lucas Campos, Everson e o Pedro Igor. Três amarelos então para o time do Batalhão. Para o Tocantinópolis já foram seis, né? São nove amarelos no jogo, hein? É, Alisson tá com dói amarelo, tá bem até pela situação do campo, né? É, apesar de ser um jogo com muitos cartões, Gilmar, não é um jogo violento. É um jogo muito bem disputado, mas devido ao campo muito molhado, gramado encharcado, né? Nas divididas, sempre para não correr o risco de algum jogador se lesionar, o árbitro está marcando tudo e por isso essa sequência de cartões, principalmente para a equipe do Tocantinópolis, que marca mais forte, e a equipe do Batalhão tentando, né, procurar jogadas mais pelos lados para ver se tentam fazer o seu gol de empate, já que está jogando dentro de casa, fazendo sua estreia na primeira divisão, mas contra um time muito forte que é o tricampeão do estado. Aproveitar também e mandar um abraço para o nosso companheiro Louro Barbosa, lá em Tocantinópolis, companheiro de imprensa também, né? O Louro Barbosa, um abraço para ele, abraço também para os Ulias, toda a rapaziada lá acompanhando a nossa transmissão no YouTube, no canal do Esporte Mais TV. Aí vem mais uma mudança, o Cristiano vai embora no time do Batalhão, entrando lá o 16, que é o Roberto. Vai embora então Cristiano, entra o Roberto, número 16, a última, né, do Wilsonmar. Bola tá na área, sobrou, tentativa do passe era para o Everson, a bola não chegou nele. Quinta e última alteração, então, do Wilsonmar. Aí ficou a bola para o Everson. Ele dominou, tocou, bola está na área. Vai entrando, chega, afasta, tira de lá o João Bernardo. Toca na bola, joga para a linha de fundo. Olha só como teve a chance o Tocantinópolis. E aí o Paulo Vitor não conseguiu chegar. O João Bernardo chegou primeiro. Bateu na bola, jogou para fora. Jogou para fora, cedeu o escanteio. 41, quase 42. Vai terminar o jogo aqui no Nilton Santos. Já já o Jairo vai processar também a última alteração dele ali. Número 17 lá do Tocantinópolis, que é o João Henrique. Vai para o jogo daqui a pouquinho. Enquanto isso, vem a batida do escanteio. Bola na área, o toque de cabeça, ela passa por cima da meta. O Lucão chegou tocando de cabeça. Olha de novo aí como o zagueirão apareceu lá. Foi o Lucão, não. Foi o Pedro Igor, né, que chegou cabeceando essa bola, jogando para a linha de fundo. Centroavante que tem presença de área também. Como tem o Anderson, né, que fez o gol, o segundo gol do time verde, que vai garantindo essa vitória por enquanto 2-1. Isaquiel. E quem vai sair daqui a pouco é o Everson. Everson vai embora já já para a entrada do 17, que é o João Henrique. Esse agora que a bola saiu. Então Everson vai embora, deixa o campo de jogo. Exausto também o Everson, né? Ele vai sair lá do outro lado, tá mais próximo lá da linha lateral, lá do outro lado. O Everson vai lá, dá um migué, cumprimenta lá o João Leite, cumprimenta também o Bombado, para ganhar um pouquinho de tempo também, né? É verdade, preservar o jogador, né? O jogador correu muito, fez gol, é um dos principais jogadores da equipe do Tocantinópolis. Campo pesado, molhado, é bom mesmo substituir, colocar outro jogador para que até venha uma sequência de jogos aí, mesmo jogando dentro de casa. Mas é um período de muita chuva e lá também vai ter gramado pesado. Finalzinho do jogo aqui no tempo regulamentar, 43 minutos e meio. Ainda não subiu a placa não, hein? Mas segundo tempo aí, podemos ter aí uns 4, 5 minutos, a minha aposta é essa, viu, Edmar? Olha o lançamento feito, aí tá em posição de impedimento. Posição de impedimento lá do jogador Pedro Igor, marcou Alvani, confirma
o árbitro Alisson Furtado. Já já vai subir a placa ali do Richards Grieco, o quarto árbitro do jogo. Vai bater o time do Batalhão. Vai levantar lá para a área. Quem vai lá é o Léo. O Léo, goleiro, vai para o levantamento. Vai jogar a bola para a área. Então o Jairo fez a última substituição dele também. João Henrique entrou com a 17 no lugar do Everson. Tenta a jogada aqui pelo lado esquerdo, o Tocantinópolis. Briga por ela exatamente o João Henrique. E aí vem, dá um bico na bola, joga para a linha de lado. Posse de bola para o time azul, para a equipe do Batalhão. Vai cobrar aqui pela direita o Yuri. Aí vem o desvio, tira de lá o Bidelli. Joga de novo para a linha lateral. E de lateral em lateral, o time do Batalhão vai chegando ali ao campo de ataque. Agora a movimentação lá na área. E já vai se aproximando aqui para fazer a batida. Vai fazer a batida aqui o Bombado. É escanteio, né? Deu o árbitro. A bola do Bidelli, que são torta, acabou no corte lá do Bidelli, indo para a linha de fundo. O Bombado vai cobrar. Mais 4 minutos. Vamos a 49 no segundo tempo. Bombado na bola. É o Batalhão tentando apertar, tentando o gol de empate. Tira lá no meio do caminho a equipe do Tocantinópolis. Tirou o Gustavo Gomes. Ela vem aqui do lado esquerdo. E aí a tentativa do passe, a bola não saiu. Agora sim, vai para a linha lateral. A posse é para a equipe do Tocantinópolis. Não, ele deu a falta lá o Alisson. Olha aí a situação do gramado, olha só. Como tem água, né? Passamos de 45, já estamos nos acréscimos. Serão 4 minutos aqui no Nilton Santos. Essa primeira partida, rodada de abertura, campeonato estadual. Um para o Batalhão, gol do Maicon Leite batendo pênalti no primeiro tempo. 2 para o Tocantinópolis. Everson fez o primeiro, o Anderson marcou o segundo. Aí a bola tocada vai tentando chegar lá o Railan. Aí ela vem aqui do lado esquerdo, Pedro Igor. A bola não saiu não. Divide o Pedro Igor. Bateu por último nela o João Bernardo. Ela vai embora, vai para a linha de lado. Reclamação ali do auxiliar técnico ali do Tocantinópolis, né? Me pareceu. Tá com a capa ali, fica ruim até para você saber quem é, né? A capa de chuva ali. Mas me pareceu lá do Gilmar, né? Que é o auxiliar técnico do Jairo. E aí o Alisson veio lá de longe, veio correndo ali, puxou a orelha dele, falou, ah, não vou aceitar a reclamação. Faz sua parte que eu faço a minha. Iron tenta botar na frente, tenta imprimir velocidade. Chega bem lá para tirar a equipe do Tocantinópolis. Aí não tem ninguém lá do time do Tocantinópolis, do Alviverde lá daquele lado. Pedro Igor ainda tenta chegar. Tirou de lado de qualquer maneira o Bombado. A bola caiu ali no meio. Vai tentar ficar com ela o Isaquiel. Retoma o Tocantinópolis. Bola para o Paulo Vitor. Não conseguiu domínio, não conseguiu dar sequência. Bola vai sobrando lá para o Codó. Na base do chutão, do balão, ele tira a bola lá do campo de defesa. Ela sobra lá no meio. Aí bate na bola o Tocantinópolis. Ela vai saindo. E aí é só no chutão mesmo, só no balão mesmo, né? 47. Mais 2 para acabar o jogo aqui no Nilton Santos. 2-1, Tocantinópolis ganha. Tira mais uma lá o Robinho. Bateu na bola, jogou lá pro campo ofensivo. Brigou lá o Pedro Igor, cometeu a falta em cima do João Leite. O jogo tá parado outra vez. É o finalzinho do jogo aqui no estádio Nilton Santos em Palmas. Abertura do Campeonato Estadual 2024. Batalhão vai sendo derrotado na sua primeira partida na primeira divisão. Tocantinópolis vai ganhando mais uma. Ainda tem jogo, né? O Batalhão ainda acredita. Bombado vai levantar a bola lá para entrada da área. Faz o cruzamento, vem o toque. Chega, tira mais um o Robinho. Ela caiu ali no jogador que é o Codó. Aí recupera o Tocantinópolis. Tentativa do passe. A bola vem aqui do lado esquerdo. Vai correr aqui o jogador que é o Igor. Fica com ela. Prende a bola, chama a falta, ela não vem. Aí vai dominando lá o Railan. Já perdeu de novo. Ela sobrou aqui do lado esquerdo. Fica para o Paulo Vitor. Reclama a falta, o árbitro não marca. Fica com ela o Batalhão. 48-20. Vai acabar o jogo aqui em Palmas. Bidelli toma a frente. Empurrado o Bidelli, era tudo que ele queria, né? Era tudo que o Tocantinópolis queria. O empurrão do Roberto em cima do Bidelli, que caiu lá, desabou. Olha de novo aí como ele aproveitou também ali até para dar uma escorregada ali no campo. Quando a gente era menino, a gente gostava de fazer isso, né, padrão? Chovia muito, chegava, escorregava na grama molhada assim, encharcada, com essas poças d'água, né?
Saudade do tempo de menino, hein, padrão? Já faz um tempinho também, né? Ah, já faz um tempinho, mas era bom, era gostoso. Era bom, tempo bom, hein? 48:50, apito árbitro. Terminou aqui no Nilton Santos. 1 pro Batalhão, gol do Maicon Leite, batendo o pênalti. 2 pro Tocantinópolis. Everson e Wanderson fizeram os gols. Partida encerrada, jogo terminado aqui. Tocantinópolis soma os 3 primeiros pontos no Campeonato Estadual de 2024. E o Batalhão vai tentar na próxima rodada a reabilitação, vai tentar aí os primeiros pontos, né? Vai enfrentar a equipe do Bela Vista fora de casa lá na cidade de Luzinópolis. Jogadores vão comemorando lá, claro, do Tocantinópolis. Do outro lado, aquele clima de decepção pela derrota, né? Por essa estreia que não saiu da maneira que o Batalhão queria, claro, sair daqui nessa estreia com um resultado positivo. Gilmar. Fala, Gilmar. Ademar está aguardando ali a saída dos jogadores, aqui no estádio Nilton Santos, placar de 2-1 para o Tocantinópolis, jogo terminado. Eu tô procurando aqui o Gustavo. O Gustavo é uma entrevista especial, já que... Gustavo já passou, hein? Vou ver o técnico então aqui. A primeira vitória do campeonato, tirou com o pé direito, apesar de muita água, né, professor Jair? É importante estrear com vitória, foi um jogo difícil, o cenário, valeu, Deus abençoe. O cenário foi complicado hoje, muita chuva, fica difícil para a bola rolar e o espetáculo fica comprometido, né? Mas importante é que a gente aproveitou os momentos do jogo, né? Conseguimos sair na frente do marcador e depois teve um pênalti ali que eu não gosto de comentar, mas importante é a vitória, né? Agora é trabalhar e pensar nos próximos jogos. Ok, boa sorte. Valeu. Gustavo, aqui uma entrevista especial. Oliveirinha, em Araguatins. Seu tio está na escuta e me pediu que fizesse a entrevista contigo e tal. Então estamos aqui, você voltando, teve problemas de contusões e tal, mas tudo superado, né, Gustavo? Graças a Deus, primeiramente agradecer a Deus, né, por estar de volta. Agradecer minha família, minha mãe, meu pai, todos que esteve junto aí nessa lesão aí, muito difícil para mim. Mas graças a Deus voltei a jogar, a atuar bem. Mandar um abraço para minha família aí, meu tio lá de Araguatins, minha tia, meu padrinho. Grande beijo aí, viu? Você ficou quanto tempo parado com essa contusão? Eu fiquei 8 meses parado, tratando lesão LCA, mas graças a Deus voltei bem. E agora, já começa um campo desse, não sentiu nada, beleza, campo pesado? Campo pesado, graças a Deus não senti nada, graças a Deus. Mandar um abraço pro Jonathan, fisioterapeuta, me ajudou demais nessa recuperação aí. E agora vem esse campeonato pela frente, começa com o pé direito, apesar de que muita água, né? Começando com o pé direito, graças a Deus, sempre bom vencer a estreia, né? Dá confiança para todo o grupo, né? Graças a Deus. Tá aí então, Oliveirinha, papo com seu sobrinho, então, o Gustavo, esse grande jogador de futebol, depois de 8 meses de contusão, voltando, pode ser, não, já falei com ele no intervalo, voltando depois da contusão, né, e voltando bem, não sentiu nada e tal, né, e vamos continuar o nosso papo, não, beleza, vamos continuar o nosso papo, tá aqui o número 17, da equipe do Capital, que é justamente o jogador Roberto. Entrou, aliás, Ayrton, né? Entrou e o que você achou, assim, um campo difícil de jogar? Não foi o suficiente? Era esperar um pouco mais da equipe do Batalhão? É, porque é difícil, né? Jogo numa chuva, né? Campo tudo molhado, bola fica parada, né? É difícil pra gente construir nossa jogada, né? Mas foi bom, né? A gente agora vai voltar a treinar e seguir pra frente agora. Agora vai ter que jogar fora de casa o próximo jogo. Isso, o jogo difícil tá bem, mas a gente vai entrar focado também pra ganhar, levar os 3 pontos lá. Ok. Tá aqui mais uma vez o Bilal. Bilal, aí, ficou nervoso ali, acabou, quase que foi expulso, levou um cartãozinho, e aí? Acontece, né? O frio desse, você nervoso? Serviu até pra esquentar um pouco, né, que tava muito frio. Mas brincadeira da parte. É que o futebol, assim, o campo encharcado, não é muita vontade. A gente acaba extrapolando ali, mas não foi falta de lealdade nem da minha parte, nem da dele. É que ali acontece, né, futebol. Todos os dois times querem ganhar, todo mundo.
Mas tirando isso aí, foi um bom jogo. É, debaixo de muita chuva, né? O campo encharcado, mas mesmo assim a gente não se abdicou de jogar, tanto como o nosso time como o deles. E as duas equipes com qualidade, fica um jogo assim, estudado, um jogo ainda mais com chuva. Então, a gente fica feliz em ter estreado com uma boa estreia, graças a Deus. A gente dedica essa vitória a Deus, a nossos familiares, a todo mundo, né? Comissão, a diretoria, até a cozinheira, né? Que a cozinheira é uma pessoa muito importante, da roupeira ou a cozinheira. Então, a gente fala que todo mundo do clube é importante. Então, sabemos do trabalho que foi feito, se apresentamos muito cedo. É, deixamos se abdicamos de muita coisa para estar aqui. Então, a gente sabe que tem que manter o foco e esperamos que em breve, aí, se Deus quiser, a gente possa novamente fazer a história. Ok, tá aí então o papo do Bilal. Fez o primeiro gol aqui no estádio Nilton Santos. E eu quero saber do Wilson Marcena, como é que você analisa a partida? É, o campo acabou, mas acaba atrapalhando os dois times, né? Mas o que faltou um pouco mais do seu time, além do gol, para sair com o melhor resultado? Tomamos dois gols que a gente não poderia ter tomado, né? Infelizmente, falta de atenção um pouco ali, mas agora é a gente focar na semana, né? O que ficou agora já é história. E, infelizmente, a vitória não veio, né? Na estreia, logo na competição. Sabíamos que ia ser um jogo difícil, complicado, mas nos piores momentos, estamos no caminho que podemos ter progressão. E o campo também, Ademar, o campo você vê que não tem condição de jogo, nosso time é um time mais leve. É um time mais de posse de bola e infelizmente, a gente não tem condição de botar a bola no chão. Com relação ao treinamento, você acha que o tempo também foi curto para preparar a equipe? Olha, a gente não vamos usar muito como desculpa o tempo não, né? Mas o tempo também atrapalha. Você vê que a rapaziada está chegando para agregar agora. Mas o tempo não é desculpa não. Desculpa, nós não temos desculpa de tempo de trabalho. A situação foi atípica mesmo, né? Mas você vê que nós conseguimos jogar também no começo do jogo. No segundo tempo aí, com a carga d'água, tanto para a gente quanto para o Tocantinópolis, foi ruim. O que você acha que precisa consertar na equipe para a próxima partida? Ah, tem que consertar, ver o que nós erramos aqui, né? Inclusive pegar até as imagens de vocês para a gente ver o jogo, né? Claro. E ver para consertar, conversar, acertar. E como eu falo, não é porque perdemos que tá tudo ruim, não. Nós perdemos, mas a coisa também não está no pior caminho, não. Agora pegar um jogo fora de casa, um campo também desconhecido contra o Bela Vista. É, um campo... Tem a viagem, tem tudo, então a gente tem que planejar bem a semana, fazer melhor no sábado. Ok, boa sorte lá. Valeu, obrigado, Demar. Então, com as palavras do Wilson Marcena, estamos concluindo a nossa participação nessa transmissão, nessa jornada esportiva. Um abraço a todos vocês, muito obrigado pela audiência, um abraço especial para a Mozarlândia inteira, curtindo a nossa transmissão, o pessoal do Flamenguinho, aliás, é também Flamenguinho de lá, Girassol, a equipe do Vasquinho também, todo mundo, e Araguatins, especial Tocantinópolis, enfim, todo o estado do Tocantins e muita parte do Brasil, do interior paulista, também curtindo a nossa transmissão. Muito obrigado a todos, um abraço, até a próxima, e voltando com os senhores, Gilmar Santos. Jogo encerrado aqui no estádio Nilton Santos, com chuva e tudo, muita água, aliás, tem dois meninos ali, olha aí, olha as crianças, olha a festa aí da meninada, olha as crianças aí fazendo a festa na água aqui do Nilton Santos, né? Virou piscina ali para os meninos, né, Edmar? É verdade, né? Os garotos vieram ali, lembrando aquele tempo de infância, né? E eles aí estão aproveitando agora o gramado muito encharcado, eles aproveitaram para tomar um banho ali. O jogo foi bom, Gilmar, apesar de termos só o primeiro tempo, né, de futebol. Os primeiros 25 minutos, a equipe do Batalhão não conseguiu se encontrar em campo. Como o Wilson Mar falou, a equipe do Tocantinópolis conseguiu fazer dois gols muito rápido, né, com jogadas bem trabalhadas, né, quando pegou a defesa do Batalhão de surpresa, né, o segundo gol principalmente, né, foi um gol de oportunismo do centroavante. Mas depois, 25, 30 minutos do segundo tempo, do primeiro tempo ainda, a equipe se encontrou, teve o gol do Michael Leite, já aos 36 minutos do primeiro tempo. Aí no segundo tempo foi impossível praticar futebol. A equipe do Tocantinópolis, que tinha mais força por estar mais tempo trabalhando, teve mais condições físicas de correr dentro desse gramado pesado e conseguiu se manter na frente. E a equipe do Batalhão tentou o que pôde. O Wilson Mar fez as substituições, modificou a equipe, mas não conseguiu a sua vitória, né? Ou o empate, já que jogava dentro de casa, a equipe considerada favorita quando joga dentro de casa, mas jogava contra um grande time que era o Tocantinópolis. E o Tocantinópolis venceu, né? Continua aí muito bem no trabalho do Jairo. O Jairo teve a equipe na mão hoje, né? Mudou quando tinha que mudar, quando não tinha, ele jogou com as peças que ele achou que era melhor para começar o jogo. E o Wilson Mar vai ter muito trabalho aí, principalmente nesse meio campo, que hoje parecia um pouco lento, principalmente, né, com o jogador Codó.
um jogador que pode ainda render muito, mas hoje ele ficou devendo, deixou muito a desejar. Aí 2-1 para a equipe do Tocantinópolis, encerra-se a primeira partida aqui do Nilton Santos nessa abertura do campeonato de 2024 com o campeão da primeira divisão do ano passado, da segunda divisão também. Aí um jogo que poderá daqui a uns dias ser um grande clássico do futebol tocantinense. Ok, obrigado Edmar Rodrigues, conosco aqui nos comentários aqui do estádio Nilton Santos, acompanhou com a gente, fez a sua parte, fez o seu comentário aqui, portanto, seus comentários, né, de 2 para o Tocantinópolis, 1 para a equipe do Batalhão, jogo terminado, partida encerrada em Araguaína, lá no Mirandão, acabou também, 1 para a equipe do União, gol do Bruno Moraes, 0 para o Bela Vista. Então, uma vitória de mandante, né, União ganhou do Bela Vista, uma vitória de visitante, Tocantinópolis venceu a equipe do Batalhão, aqui jogo encerrado, partida terminada. Com as imagens do Carlos Coelho, do Deusimar Bispo, direção de imagens do Orlando Tavares, reportagens do Ademar Costa, comentários do Edmar Rodrigues. Muito obrigado a você que nos acompanhou aqui do Nilton Santos nessa primeira rodada, primeira transmissão da temporada 24. Estamos juntos. O Tocantinópolis fez 1-0 com o Everson, o Anderson aumentou para 2-0 e o Maicon Leite, batendo o pênalti, fez o gol de honra da equipe do Batalhão. Jogo encerrado. Batalhão, na próxima rodada, vai pegar o Bela Vista, sábado, lá na cidade de Luzinópolis, enquanto a equipe do Tocantinópolis recebe o Araguaína, domingo, no estádio Ribeirão. E a rodada, essa primeira rodada, além dos dois jogos de hoje, não é? 1 para o Batalhão, 2 para o Tocantinópolis. 1 para a União, 0 para o Bela Vista. Na terça-feira, o Araguaína enfrenta a equipe do Capital, jogando no estádio Ribeirão, 7:30 da noite, aliás, no estádio Mirandão, 7:30 da noite. E na quarta-feira, o Gurupi recebe o Tocantins de Miracema, 4 da tarde, no estádio Rezendão, em Gurupi, para fechar essa primeira rodada do Campeonato Estadual. Depois, sábado e domingo, teremos aí a rodada de número 2. Um abraço, muito obrigado pela audiência, um abraço a todos. Voltamos na próxima transmissão, no próximo fim de semana tem mais Campeonato Estadual 2024 no Esporte Mais TV. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende. Lata Velha Brasa e Bi.
Comida boa, bebidas geladas e drinks deliciosos. Temos as melhores opções em sanduíches, sucos, refrigerantes, cervejas e sobremesas. Lata Velha Brasa e Bi. O melhor sanduíche com um hambúrguer mais saboroso da capital. Atendemos também no sistema de delivery. E agora, em novo endereço, com mais espaço para melhor te atender. Lata Velha Brasa e Bi. Quadra 104 Sul, USA 11, aberto de quarta a segunda-feira, das 6 da tarde a 1 hora da manhã. Fone 992-63-1852. Super Casa de Carnes Globo, grande variedade. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Mercado, padaria, verduras, frutaria. A melhor casa de carnes da cidade. A nossa família é sua família, com um atendimento personalizado. Gelo, refrigerantes, bebidas variadas, carvão e churrasqueira e carnes temperadas. Na 208 Sul, salgados e variedades. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Vai lá, pessoal, no Compadre Gonçalves, na 208 Sul. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade.